3, 2, 1, já dá vontade de cantar. Você podia cantar hoje, né? Não. A última vez fui eu. Eu cantei Zezé. Você canta? Se você pedir, eu canto. Porque então, a gente sempre faz que essa. Cara de canti <laughs> é? É disto, Cantista. Cantista. <laughs> a gente sempre faz isso, ou no início ou no fim. E aí a gente fala, cara, que Eu gosto de não... É? O que, que você gosta de cantar? Primeiro, o que, que você gosta de ouvir? Que eu acho que é mais legal. <laughs> eu gosto de ouvir internacional, prefiro. Já seria então, legal. Imagina uma turma já começando. Mas eu já não sei cantar internacional, entendeu? Mas a gente pode cantar. Que conversa é essa, cara? Então, uma nacional. O é, que, que você gosta tipo de nacional? Bruni marrone. Ah, você não não canta, Eu faço não a segunda, coragem. não tem como. Eu sou, eu sou ah. quase um marrone. É sério? Eu sou, eu sou quase um marrone, vai. Não sai pode... pra nada e fica bem. <laughs> é. pode, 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 puxa aí que eu. Não, não, puxa você. Não, você falou Bruni marrone. <laughs> Me, me lembra de uma que. Eu, um começo de Bruno e Marrone. Ai, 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 ai. E ai não é Bruno ai, Marrone isso, é É bom não. demais. Eu acho que isso não é Bruno Marrone. É, não é tá também, bom, não. cara. Eu não sei. Cara. Mas a gente podia montar uma dupla: Bruno e Graciliano é, Ramos. Por que, que Graciliano? Imagina, em vez de Bruno e Marrone, Bruno e Graciliano Ramos. <laughs> por quê? Ia ficar bom. E tem o restaurante da minha, minha amiga Natália. Você na sabe quem cara. é Graciliano Ramos? Assim, vamos comer. Antes da gente falar dos nossos patrocinadores, você sabe quem que é, Carol? Graciliano Ramos? Graciliano Ramos? É. Você tá falando... Zoando? <laughs> Não. Por que eu estaria zoando? Eu tô perguntando. Não. Não. É um Não, escritor? Eu... Ah? É um escritor. Um Um dos melhores. É... Carioca. Nasceu em 1890. Ah, então tá vendo? Verdade, verdade. Você não fala que você fica trabalhando, cara. É que é seu é, culto, né, cara? Cultura inútil. Cultura? Não é inútil Esse cara. também por... com o Daniel Barbosa. <laughs> cara. Tá ele, puta, assim puta também. ele sabe não de é tudo. é Não é cultura inútil, cara. Porque, pô, literatura, tá. literatura brasileira. Graciliano Ramos, é, acho que morreu com 60 e poucos anos, cara, com várias obras. Ele foi Puc procurar, cara. De um que você fez. É culpa sua. <laughs> Puta de um artista. Verdade, carioca, cara. Eu já li algumas coisas dele. E tô perguntando porque eu achei que você sabia quem que era. Não, né? Não, não sei. E de onde você tirou que, eu... que esse é. ser é, do meu é é chama arte. Graciliano. Eu e, vou tipo... contextualizar a galera, Carol. Hoje a Carol fez, inclusive, tá lá ainda, tá? Porque ela não apagou. Ela com <laughs> e não apagou. <laughs> ah, vou ter que fazer de novo, né? Deixa eu <laughs> Conta aí, conta, conta aí. Sabe que conta aí por, isso, por, por Não, quê? é porque, na verdade, ficou tipo assim, ó. Mars... Não sei. <laughs> não tem nada a ver, Tânia. Mas muito bom. É. Não, não tem nada Hoje eu é um podcast muito legal. O Manada, ela falou assim, <laughs> vai no Manada. Mentira, eu falei. Mentira. Eu falou certinho, falou Matula. <laughs> certo. Eu disse que seu nome eu também falei <laughs> certo. Falou certinho, Bruno Xavier. E o é, Graciliano só. Ramos. Pior que teve <laughs> uma, umas duas seguidoras que mandou, Carol. Cala a boca, Carol, foi isso? <laughs> Ai, não senhor, é Graciliano, né? Só som mim. Cara. Foi muito bom, cara. Na hora que ela soltou, eu falei, cara, demais, cara. Você tem, tem cara de Graciliano Ramos, muito mais que Marcílio Galeano. De verdade, cara. Parece o nome de ET, na verdade. <laughs> Não sei, cara, mas é muito bom. Muito bom mesmo. Obrigado, cara. Obrigado. Pelo menos eu já comecei Nossa, bem a hoje. A sonoridade é boa. Ai, cara. ai, demais. É... O que, que a gente tava tá falando mesmo, cara? De, da cultu... de cultura do... do. A gente ia cantar <laughs> Bruno e Marrone. É, já... A gente foi para pra literatura é... brasileira, cultura, né? Isso né, é. é o problema de cultura. Isso, isso é matula. Isso é matula cara. A gente tava tá falando dos patrocinadores que, inclusive. A gente só tá aqui por causa deles, né, cara? Deixa te fazer uma pergunta, então. Pra mim, se, se você estivesse ah, é. numa ilha perdido... Numa ilha perdido, vamos lá. Após a bariátrica. Depois da bariátrica. <laughs> que depois vocês pesquisem. Eu, eu sou ex-bariátrico. <laughs> a sede dele é. Descobri é hoje! Descobri hoje que eu sou ex-bariátrico. Você tá. Cara, perdido, o navio afundou, você salvou. Peraí, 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 peraí. Tá, perdi. Perdi. Acabei de entrar no personagem. Perdi. Te tá. deu uma sede. Aonde você queria, ia, iria beber? Com uma boa música, uma boa comida. Cara, esse aqui quer falar do Tite? <laughs> <laughs> é ser gancho? <laughs> Pô, eu tava indo no personagem lá numa ilha deserta. Você o que eu imaginei, cara? Eu numa ilha deserta, perdido, meu navio se foi, de repente. <laughs> de repente, o caraca, cara, dois meses, cedinha. O, louco pra ouvir um country music, rock. De repente eu olho assim, abro, abro a mata e do cara com o Zé. É, saiu o Zé. O Zé é o dono do Old Chip, Chip. Nós... É. Um abraço, ao Chip, nosso grande patrocinador. Acho que foi o pior gancho da história do, dos podcasts do Brasil, cara. É. Pior gancho de, de patrocinador, velho. Cara, eu teto você não entende nunca. Cara. Não, muito bom, cara. Hoje, hoje tá demais, cara. Eu vou, <laughs> eu vou, me, divertir, eu vou me divertir demais. Obrigado, ô Chip. Sempre junto com a gente. É, acho que a gente tava falando de data, perguntar, você que perguntou, né? Meu chará aqui, tá? O Bruno. Daqui a pouco ele vem aqui, tá? E diz que é... Ah, eu sou vergonhoso. Diz que é ele que manda, diz que é ele que manda. Ele não, manda. não deu, um, <laughs> deu um ralo na Carol ali, porque ela errou a data de casamento. Foi massa aqui, é. antes de você chegar. <laughs> a gente tava falando, acho que o Otip aí vai completar um ano junto com a gente, hein, velho? Não, tem mais de ano, que você tá doido? Não, cara... É mais, mais de um... outro tipo, tem mais de um. outro. Oh, não, deve bro. ter isso, cara. Um ano. Você é mais? Caraca, que Sim. gancho lindo esse, esse é um, Mandei esse mal? É um Mandei oh, mal, bro. puta, é mais merda. De que... Como você sabe? Com certeza. Você hum. quer, me, quer me contrariar? É <laughs> <laughs> isso. Arrumou uma desculpa pra me contrariar. Tá botando peso na balança, é. né? Me humilhou, é. <laughs> agora ela mas... vai. Eu vou pro lado do Marcinho é. um pouquinho. É. é verdade, mais de ano, né, cara? Mais de ano já. Pô. Obrigado pela parceria de sempre. A gente não tem a mínima ideia de qual matula que a gente tá, cara. quatro. 84. Obrigado a 84, cara. Olha coisa, hein? Sensacional. Conversamos com gente aqui já, hein? A gente se divertiu demais da conta. Obrigado ao Chip tamo junto por Off Food, que inclusive estivemos lá no Amigos da Brasa. Um abraço pra galera. Domingo agora um evento espetacular lá em Coxim, Dinho, Marcelo, Dinho Col, galera ali. Cara, que povo bonito lá de Coxim, velho. Ver essa galera de de se arruma demais, cara. A gente é tudo relaxado. Sério? Mas... Oh, Todo o... mundo chique. Chique, povo bonito, cara, que anda, sei lá, fui embora 8 horas da manhã. Cara, o pessoal na padaria de. pecado mulherada de salto. Cara, o interior é diferentão. É, né, foi cara? domingo, evento? Sábado. Sábado, eventão para mil e. 1.200 pessoas, uma churrascada lá com 10 estações. E a gente estava lá com o Poró e estava, inclusive, com o Vini também. Estava lá com a gente. O UD67 é... rachou de vender lá. Não sei se vocês conhecem o meia 67 Tem um trabalho trabalho espetacular aí com, com madeira, tábuas. Que, inclusive, vai estar tá com a gente também no evento que a gente vai fazer agora. É muito legal. O grande Falei com ele. Já está providenciando tábuas de frios, então... A galera sempre liga muito ao Wood e a churrasco, né, cara? A carne e tal. E ele faz um trabalho espetacular com o que você precisar. Inclusive, agora a gente tá com um evento grande aí. Falei, Vini, precisamos de um... falou cara, vou mandar alguns modelos aqui. Vamos montar pra vocês. Obrigado, Vini. Wood 67, sempre com a gente. aí da natureza. Fala o próximo. A gente podia mandar o Bruno vir falar. Voz de locutor, né, velho? Fala bonito. Fala bonito, né, velho? Uma voz embargada. Aí da natureza, cara. Não sei quando eu vou agora. Por quê, cara? Eu tô com saudade coeri, lá, hein, velho? Conhecem coeri. lá? A gente já foi quatro vezes pra lá. Mas gente rica é outra coisa, né, Caio? A gente só conseguiu ir na arte da natureza quando a gente conseguiu o patrocínio dos caras, velho. Gente rica, é bonito é ver gente, gente rica assim. Como que é ser rico? Qual é? Como que é? Como Fala que é? Pra gente, só pra gente é saber. saber. É bom guardar é um limite no cartão aí você parcela em é, Funciona e também, e vai. né? Entendi. A arte da natureza é espetacular, você né? Você um tempo e tá tudo certo. Não, mas é maravilhoso. Foram e quatro... agora tá mais Foram quatro ainda. vezes, né? Ou é, seja, é gostaram. Muito é muito bom. A é... gente foi lá quando era só aquela parte, o primeiro ali, o comecinho. A primeira, não tinha o outro lado, nem tinha nada. Era só a, a mulher. É verdade. Não tinha ninguém pra fritar, fazer porção. A gente mesmo Uma oh, coisa boa. <laughs> tipo acampamento. <laughs> Legal. E olha esse duro que virou, né? Não, aí não dá para saber quando. Toda vez que a eu dona vou, tem uma, tava... toda vez que a eu dona vou Eu uma... ainda morava ali, inclusive. A Meire. É, morava ali naquela casinha que hoje é a recepção. É. Agora Bom é Comprar na frente, comprar atrás e se não me engano comprar um atrás lado. de novo. É, é, atrás tem tá construindo, porque da última vez que a gente viu tava construindo. Então eu não sei se é, eu até vou perguntar, dar uma perguntadinha. É, cara, eu tô com saudade. Muito bem lembrado. Eu também tô com saudade. Temaqueria Sushi Bar, ouvi do Bruno hoje um negócio aqui, que ele falou que só vai na temaqueria, foi isso? Foi Miguel ou não? É não foi Miguel, né? Não foi Miguel, é. é maravilhoso. Então tem duas coisas que ele faz muito. Beber <laughs> e, e comer. E na temaqueria. Não, tem... comer não come mais tanto, tadinho. Mas bebe que é uma beleza. É. Entendi. maqueria também com o Paulinho, desde o começo com a gente, brigadão meu irmão, tamo junto. Quem mais? Agora é, é legal que antigamente, a, antigamente a, gente, a gente falava dos nossos patrocinadores e era no meio do programa. daí a gente tomou um ralo da nossa produção, né? Falou, não, gente, tem que fazer certinho e tal. Eu vou colocar na tela. Eu nunca tinha pensado nisso. De colocar na tela a sequência pra falar dos patrocinadores. Eu ficava tentando lembrar, lembrar de todos, só que eu tentava lembrar no meio do podcast e eu já tinha tomado os vinhos, né? Mas aí saía né? é porcaria. Não, era muito. bom, Era melhor esqueci. do que agora. Só que às é. vezes passava. Alguns. alguns. Família Bressani conhece? Conheço, muito bom. Muito bom, né? Gosta tá mesmo? Agora. Cara. Eu gosto. Eu falo porque tem uma, tem uma galera que fala, ah, eu prefiro a pizza, a pizza italiana, tradicionalzona. Tradicional, né? é Putz, é, é bom muito pra bom, caramba. Né? Bom pra caramba. Leve, né? Boa pra tomar um cerveja. Inclusive, tava agora com o Bressani lá, a gente tava no, com, fazendo alguns materiais lá, eu atendo eles lá, na... e eles estão agora aqui na Nortelândia, né? É, é, eu vi que foi é aliás a perto, empódio, shopping, né? né? É, mas é, então, ó, precisa, a gente precisa, precisa melhorar essa comunicação. Passei com a Débora hoje, ela falou: Pô, por que a gente não vê aqui? Ah, ela falou: Ah, é só é empório. Então, ela, ela assim, como. Público. Uma pessoa que vive na Eu internet que ela acha só... que é só embora. Eu também achei que era só é, lá é Mas daí, mas é assim, também é até é bom, porque agora tá pode enchendo ser direto, é pequenininho. está lotado lá. Eles... Lá é, o resta... é restaurante é. também. Ah. Ele ah. tem uma briga gigantesca lá. Se você entrar lá, tem todas as informações, é uma pizzeria, você, você consegue sentar lá, mas eles têm uma briga muito grande, porque já tem uma demanda alta e ele tem cinco mesas. Então ah, assim, se você aperta muito em tráfego pago, em você é, não, não dá conta, certeza, você não dá conta, conta de atender, então o orgânico para eles hoje funciona já, muito mais, funciona muito é, mais. É, tem que tomar um pouquinho de co... que é uma coisa que a gente vai conversar também a respeito disso, né? Uhum. Desse crescimento rápido, o que que implica nisso, uhum. qual que é o como que você tem que lidar? Cada cada um tem uma e, e às vezes é um confronto, né, que você tem. Você Falou, mas e aí? Mas eu preciso pagar a conta. Mas e se eu, se eu tiver uma demanda muito alta e não der conta de atender? Vai eu vou perder bom. minha qualidade. É. Como, como lidar com isso? Nunca é fácil, né? E Sim. quem tá no meio é o que mais é. sofre. Porque daí o dono, ele. semana ele quer vender, mas na outra semana ele quer segurar. Daí nós temos que vender. Buscar, é. não segura, é, velho. Tá ah, mas o cara, no meu caso, tô, cara, um monte de agência. Hum. Bem. Ô, por que, que você não mexe, tráfico pago? Por que você não faz? Foi moço. Que jeito? Céu. Eu não dou conta. Não dá. Ah, mas você tinha que se posicionar melhor. Eu falei, eu concordo, mas eu falei do jeito que tá bagunçado. Já tá muito, já Já tá... não dou conta, imagina você fazer um negocinho, né, cara, tudo certinho. Ah, por que, que você não grava stories? Eu falei, cara, eu não consigo ficar hum. lá, cara, não consigo. Então, você é muito perfil e tá, cara, ainda bem que deu certo. Podia tá fudido, né? Mas o que eles falaram de se posicionar melhor é... Porque, é porque, na verdade, você já É outra coisa, coisa muito, né? cara. Não, não, você tá tem, que tu... tomar, tem que tomar cuidado com... com... Com as coisas que você de vez em quando não, posta e depois não lembra, paga de manhã. Falei, tá, quero, pô, o que que, que, eu, que eu postei, cara? O <laughs> que que eu fiz, não, cara? Eu nunca fiz isso. Fez, não, vários a vezes. Fala, eu vou política, tem hora que eu não aguento, né? Aí eu vou lá e tom. <laughs> Mete o pau, né? Ah, cara. Sai, tô... né? Saiu. Não, é que assim, se a gente não falar, quem vai falar? Eu vai faço isso no cara. meu pessoal, mas você não tem um. O meu é pessoal, não, não? Ou tem tipo, um melhores né? amigos. Tem, mas eles tudo junto. Você tem que dar raiva no outro lado. <laughs> é, senhor. Monk. Monk, Monke Monk. Monk estaria nos seus melhores amigos lá, né? Com, Com certeza. Pô, sabe, tomamos um monte, apresentei uma galera, todo um mundo pirou. cara, o que, que é isso? Eu não sabia. Então, calma, e como você tá vê, né, devagar, como né? Como também tem crescimento. A Monk, que é um, uma empresa já grande, consolidada no Brasil inteiro. Tem gente que não conhece, cara. Daqui, Aqui. nunca experimentou, mas cada vez mais eu, as pessoas que eu converso têm contato é com a montanha. já virem ou em restaurante ou em algum lugar. É, não, nem outra coisa, né? Você tomou né? ice, é. ah, Pô, aquele dia de manhã eu tomei um monte. Ah, Lá, viu, você gravando falou, você falou que não tinha uma bebida para você, tem. Como assim, para mim? vai é para você tomar. Não tem. Então você pode beber. Mas que isso, gente? O <laughs> que está acontecendo aqui? Essa é a sua moral. <laughs> é isso que as pessoas pensam de mim? Que, que eu, eu sou movido a isso, não, gente? Não, mas é Bruno e falando demais, cara. Mas também não dá para dar um tirão, né? Não aí, dá, como... cara. Você tem. Por isso que eu estou falando. Você tem que tomar muito cuidado com tudo. É, isso é algo que é, não, não não tem receita de bolo. E se você não tiver muito calçado ali no seu objetivo, na onde você quer chegar, em quanto tempo e tiver indo... Em cima do que, que é o que eu sempre falo. A gente tava conversando antes um pouco sobre, sobre negócios, né, tal, eu falei da, das minhas empresas, quando que eu vendi, de que jeito, é, sabendo, tô, tava conversando com o Marcílio essa semana sobre uma das minhas empresas também, trocando ali, ah, o que, que você acha, mano? Cara, tudo. Se você não tiver muito bem desenhado, ó, oh, eu queria estar tá aqui nesse determinado. Pô, o que, que aconteceu? Cara, vou tomar uma decisão aqui. Você só, só deixa levar. Você é. vai, vai, vai indo, vai indo, e às vezes você não sabe onde. Ah, mas e aí, será que os caras poderiam ser mais agressivos? Mas é o que eles querem, de, de fato? É, é, não adianta o que eu falo. Mas eu acho, cara, o, o, o imprescindível: você pegar três pessoas aleatórias e conversar sobre a ideia. Não pedir opinião. não Porque opinião, cara, eu acho que é um dos grandes problemas atuais. Todo mundo quer saber, tipo, ah, o que, que eu faço da minha vida? Não tem como. Não, não opinião, tem né? como falar. mas tem que pedir opinião. E todo mundo quer uma resposta, cara. Ah, o que quer ir pra cozinha? Eu falou: Não, eu não iria, por causa disso. Ah, pô, mas eu vou. Então, mas assim, eu acho que tem que ser. Mas se pegar, né? O Bruno, a gente conversou. Aí ele pegar mais três, ele compilar ali e falou: Cara, saiu três ideias. Eu acho que eu vou seguir essa ideia. Tipo, pelo menos pra ter o um norte, porque às vezes. A gente estava olhando, vendo um negócio, mas, cara, tem que sair de fora, né? Sim. A gente sempre tem que sair, olhar. Mas, faço isso mas... direto, né? Pô, cara, o que eu estou fazendo errado? O que eu tenho que melhorar? Mas eu sempre faço de isso na minha vida, pessoa, cara. Eu de pego. Eu, pessoas não. eu pego três ou quatro opiniões, estudo muito bem e tomo a decisão que eu sempre tinha tomado mesmo, sem. Assim. Foda-se das três. Sempre fiz a minha vida inteira. Deu é certo. E eu vou continuar fazendo isso. Cara, qual que é a sua opinião sobre isso? Qual que é a sua, Bruno? É, cara, mas é legal. É é legal, é legal Foda-se. Vou seguir uh, o que é, eu vou pensando. É, mas é isso mesmo, é isso mesmo. Você né? só precisa calçar a sua ideia. Mas é, aí tem um outro lado de você querer perguntar uma coisa que é só. Quer não tá ouvir, né? É. Aí também é. Mas é isso. A gente vai ter que ir para arte da natureza. E, e o IP? Puta Como cara. que pariu. Tá você, você tá lá no Rodrigão? Conhece lá o IP? Não. O restaurante que hoje é um restaurantezinho legal demais. Eu fiz um martes sábado. Marketing? Não é muito grande. Como? Eu marquei, eu fiz uma festa surpresa pra minha esposa, marquei lá em casa. E eu falei, Fest, ela vai fazer alguma coisa. Então vocês vão no que eu vou falar. Aí ela começou a soltar convite de festa que ela queria fazer. Aí eu marquei no IP. E aí? Todo mundo foi pra lá, né? E ela? Já conheceram lá e agora foram para casa. Foram pra casa. É, mas comeram alguma coisa lá? Não! só, só fizeram? Falaram, peça lá, pô! <laughs> Aí foram lá, velho. que é Puta merda, que ideia de gírico. Você só fez a galera ficar louca lá. Falei, tá, porra, e agora? Pera bota... Bota pra esquentar! Não, não, mas <laughs> eles foram lá pra casa. Foi todo mundo pra casa depois. Bom demais. Aí tem um restaurante ali, que é, na verdade, do Rodrigo, distribuidora Raiz, Bela Búfala. É um melhor que é de do Brasil. Esse eu já comi. É, e a Bela Búfala é espetacular. E agora eles têm um restaurante. Agora não, já tem um, um tempinho está muito consolidado, que é legal demais. Nesses desafios que a gente estava comentando, né? Sobre empreender, sobre ter restaurante, sobre... É, que sempre é um, é um desafio. Estão lá, firme e forte, com uma... Cozinha pequena, de muito bom gosto, simples. Que é o que eu sempre falo também. Cara, toma cuidado com o cardápio, velho. De... Ah, mas eu quero, eu quero mudar a gastronomia mas, mas, do... Mas, mas isso é começo, cara. Né? Isso é um ciclo. Eu acho que a cozinha é um ciclo. Você vai, você começa, aí você quer aprender tudo. Aí chega uma hora que você sabe de tudo. Aí você quer inovar, aí você quer mudar o planeta. Aí, na verdade, você quer fazer muito o bem básico. feito o básico. É isso aí. Isso é normal. Não vai mudar. Um abraço, Rodrigão. Tamo junto, meu Me velho. Metro... Metrô? É metro, metro, eu acho. Metro, esse lugar é espetacular que a gente tá aqui, estúdio metro. Nosso parceiro, nossos grandes amigos, encontrei o Vini, cara. Tá <laughs> aqui também? Aqui, não. O Vini, dono da Metro. Ah, você ô, conhece? Você falou com ele, com ele? Falei com ele aqui embaixo, cara. Ele existe. Ele existe. Cara. Eu falei, bem, cara, bem. cadê você, mano? <laughs> ele falou: tô corrido, dá sashimi pro Rafa. <laughs> falei, isso foi embora. Tchau. Ele falou: a gente não come faz três dias. Porque a gente tá não sei o que. Eu falei, tá, mas e aí? Ah, tchau. Só isso, foi ah, daí. Um abraço, irmão. É, é nóis. <laughs> Tamo junto, velho. Uhum. Que inclusive diz o Rafa que agora nosso podcast vai pra outro patamar. O que, que vai mudar, Rafa? O A diz que vai trocar mesa. o Bruno. Vai trocar o Bruno. Isso. Agora vai, né, Rafa? Vai trocar o Bruno. <laughs> vai, vai, vai vir uma mesa gigantesca. Surpresa. Só que o pé da mesa vem de Dubai, então tá demorando, mas eu acredito que semana que vem temos estúdio novo. Show de bola. Semana que vem, mandei, hein? <laughs> Cara, eu vai, sou assim. Você vai foder. Semana que vem, de, de, depois eu vejo o que, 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 que vai dar. Mais uma Tula. Carol, seja bem-vinda. <laughs> Obrigada, a gente. A gente. Ah, peraí! Antes da gente falar, eu precisava falar pra, pra galera que além do YouTube, dos cortes do Instagram, nós estamos lá no canal 4 da net, Media Max. Max. Então, Matula tá no canal 4 da net das 11 à 1 da manhã, todo dia. 23, os dias. 23. Só, só velho. Mas, é, mas é não, mas é não, mas não vai. Não vai, faz bonito. Às 23 aí. às. Que horas, que horas? Ah, uma, a, ele falou Azuma. <laughs> as uma, as uma, as uma, as uma. <risos> 23 <laughs> a 1 da manhã, todos os dias, no canal 4 da NET, Mídia Max, Matula, tudo que a gente. Tudo que tem de conteúdo aqui tem lá também. Então acessem lá. Obrigado, Mídia Max, pela, pela confiança no nosso trabalho. Vocês são muito loucos. <laughs> né? É nós mais uma tula. É. Obrigado Carol pela é pela visita aqui eu, ao nosso espaço. Eu é que agradeço. Olá Graciliano. <laughs> né? graciliano. É, hoje hum. hoje estamos aqui a gente vai vai bater um papo um personagem com... novo né <laughs> com, a, com a Carol hoje Bruno Graciliano Ramos e Carol aqui <laughs> no, no mais novo Matula <laughs> é. e vou começar assim por que em, em padrão da Carol <laughs> Ai, mentira! se mentira. É, Primeiro de tudo, assim, a gente. Uma das. Do que a gente sempre fala aqui, que a gente. Nosso intuito com Matula é trazer é, todo mundo que faz parte da história da gastronomia no Mato Grosso do Sul, quem tá começando, quem, quem já tem muita história, quem pode incentivar as pessoas a empreender. Eu tava bater um papo com o meu xará com o Bruno sobre a história de vocês, aonde vocês começaram, o porquê. E eu acho que é muito legal isso, a gente, uhum. a gente trazer a história de, de cada um aqui para galera entender, às vezes, dá medo, né, Marcinho? Tem gente que sai daqui do Matula e fala, tá, porra, eu não quero isso, não. Uhum. É, uhum. Tem uhum. gente que se estimula Sim. a fazer isso. Então, assim, é, parabéns pela história de vocês e seja bem-vinda ao Matula. E conta um pouquinho para que que primeiro, qual que é o seu empreendimento? Onde que ele está o que, que é o empadão da Carol tá o empadão da Carol é. é uma loja hoje né uma loja na três barras e um quiosque no Comper de Agentes estados que a gente tem há seis ou oh, a loja faz menos de um ano e o quiosque faz menos de um, de um mês mas o empadão tem há mais de quatro anos e começou em casa do nada simplesmente do nada mesmo o Bruno fez fazer um empadão quem é até... Bruno o Bruno é meu esposo meu excelentíssimo, que não quer aparecer. Ele, ele acha que ele é o presidente, mas tudo bem. <laughs> é, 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 o, é o CEO da empresa, é, né? É, o CEO, isso, isso, essa é a palavra. Uhum. Então, o CEO fazia um empadão que ele jurava que era maravilhoso. Todo Natal ele fazia um empadão de bacalhau. Na verdade, era horrível. <laughs> é... Era mesmo? Era ruim? Era, era, era trágico. <laughs> Mas, por que que Mas era tipo todo uma tradição ano? da família. Era uma tra você acabou com uma tradição? Acabei. É porque tem isso, né? Que fala, nossa, é uma del delícia. Aí você vai e comece. É. Hum. Puta, era uma eu tenho isso. Eu tenho isso <laughs> na, na minha família. Na família da Dini. Vai ter que levar farofa. Tá tá na assim, família ruim. da minha esposa tem. tem isso. Tão... Que é da avó era, dela. Era tão assim, uma coisa tão... Bizarro esse empadão? <laughs> cara, eu chorava. Eu chorava que era só bonita. O, o Bruno tá ali olhando e falou assim: não. gente do céu, era desse. Era desse céu. sabia que era ruim assim. Não, cara. eu tô falando assim: que as pessoas, a minha família achava que era bom, que um dia, um Natal, a minha avó escondeu na sapateira dela um empadão pra ninguém comer. O Bruno sabia disso ou não? O Bruno sabia disso. Sabe, né? não ele, tá, ele sabe, né? Ele não tá sabendo disso agora. Não, ele sabia disso. Ela tipo, escondeu porque. Ela era escondeu. Ruim. Por... Não. <laughs> Eu também entendi isso. Não, ela escondeu porque ela gostava. Ah, tá. Entendeu? Ela, ela, ela achava muito bom. E pra ninguém comer, ela escondeu lá o um empadão. Você tinha fã, então? Tinha fã, era um empadão. Era... Muito. Bom, enfim, deixa tá. É, vai machucar ele. É que na verdade vocês chegaram numa receita Mas... que hoje, na comparativa, é. não era tão assim. Era, meio... Mas era tradicional, era gostoso. Era, é, é, Tá, ah, tá. <laughs> aí tá, aí a gente começou a fazer. Daí todo Natal era o bem empadão de bacalhau. Bonito. Eu mostro foto pra você. Por favor. Vai... Ah. Não, vamos, pôr, vamos pôr no A gente vai, podia colocar, né? A gente vai colocar lá no. A gente vai deixar o Bruno famoso, cara. Tá. Hoje vai ser aquele, aquele, aqueles dias que o Bruno ele vai virar um meme. Sim. Vai ter foto a semana inteira do empadão do Bruno. Tudo que, que vai ser. As comparações. As comparações, Tem ele as comparações a partir de hoje no Matur, é. Você ser assim, puta, mas é ruim igual o empadão do Bruno? É, cara. Sim. Vai ser assim, ó. Aí, beleza. Aí um dia, do nada, é, já tinha começado a. tava na pandemia. Daí eu falei, Bruno, tô com muita vontade de um empadão de frango. Só pra não terminar o raciocínio tá. do, da história do Bruno, que eu acho que é, que é importante. Esquece, cara. Não, não, não posso pode, esquecer. Não, Vamos terminar, vamos terminar, vamos terminar. Quantos anos o empadão do Bruno reinou nos Natais? Só pra eu ter uma noção ah, assim, foram de... muitos anos. Muitos anos, acho que uns seis anos, mais ou menos. Todo Natal tinha. Todo Natal tinha. Era só no Natal. Ah, era, não era, era Natal. Não, só Natal. Mais nada. Mas uns seis anos... É, tinha um empadão de bacalhau. Show. Tô construindo Aí, na minha cabeça aqui, ó. <laughs> tá, tudo, tá tudo certo. Tem meu um casamento, né? você vai ver. Aí, beleza. Aí, um dia, eu falei para ele, Bruno, era um empadão de frango. Você podia fazer, né? Mudar um pouco esse bacalhau. Faz um empadão de frango. Ele tava no home office. Pandemia. É, trabalhando mais ou menos. Desculpa, São massa. Aí. <laughs> um abraço pro Salmazo, grande amigo, velho. Verdade. Você comentou que vocês são sócios? Não. Não, você trabalha lá com ele. Um abraço, Salmazo, Tamo junto. É. Aí, tá, e ele fez um empadão. E agora, só um parênteses. Eu sou formada em Direito, mas eu não atuei. Eu, eu fiz estágio, fiz estágio no tribunal tudo mais, mas não cheguei a atuar como advogada. Mas eu sempre tive esse lado comerciante. Eu sempre tive isso. Eu queria vender qualquer coisa. Me dá qualquer coisa na minha mão que eu vou vender. <laughs> Aí eu falei: o Bruno chegou com o um empadão, eu fiquei olhando pro empadão falei, cara, vou vender isso aqui. O primeiro que ele fez. Você, é, você olhou e falou, Eu falei, cara, eu vou vender. Aí eu mandei mensagem para ele. Que a não sua não... avó, você mandou? Falou, ah. vó, compra. <laughs> Você já sabia que você tinha público Cara, todo um risco, você sabia da qualidade Duvidosa E você vendeu Não, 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 pera, calma Falou, já, já sei, vou vender pra volta Aí, certo? beleza Falei, Bruno, liguei pra ele, falei, Bruno, a gente vai vender isso aqui não, Aí, o Bruno, é ele, ele mete o louco, ele fala Não, vamos, vamos vai Vender, vamos, então tá A gente saiu no dia tarde, comprou Ele saiu mandando mensagem Ele conhece muita gente, faz político Mandou mensagem pra um monte de gente. E a gente saiu comprando embalagem, frango, bacalhau também para fazer. Era só de frango e bacalhau. Cara, ele pegou 80 pedidos. Tipo assim, no mesmo dia. Mentira. Sério. E para fazer os 80 empadões? Haja forma, haja não sei o que lá. Não tinha espaço para isso. Não tinha. Não tinha, não tinha nem receita para isso. É, né? Uma bosta. Aí eu lembro que a gente falou, cara, beleza, vamos comprar. A gente comprou aquelas forminhas de alumínio, fiz, compramos os frangos, não tinha espaço para cozinhar o frango. Um Mas vocês caos. iam vender com o empada... É, tipo, sabe naquela marmitinha? <laughs> uhum. Aquela mediana, assim. É, assim, mais ou menos. Aí, beleza, fizemos lá, passamos a noite inteira fazendo. E o dia seguinte inteiro entregando os empadões, as 80 entregas. E aí, meu carro falhando no meio do caminho. para tipo, construir um filme, né? É, uma bosta. Vendemos um negócio que não existe, meu carro tava estragando na né? estrada e tal. O não, e você vê que o, conte o contexto geral é: o empadão era ruim, a logística não funcionava, a ficha técnica não tinha, mas tinha uma puta de uma vendedora. Pra né? você ver o que, que move o, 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 o não, business, eu não né? Fiz, eu, eu fiz um cardápio, que hoje em dia é ridículo, mas ficou bonitinho na época. Mas eu fiz um cardápio, tudo arrumadinho, com os valores e tal. Aí, como, tipo, a gente tava começando a coletar de tá, entrega grátis, eu já me fudi. <laughs> <laughs> já, perdeu todo o lucro. Do meu carro ainda. Aí, beleza. Aí, passou, tipo, vários sábados fazendo. Todos os sábados. Era, era, nossa, era estressante. Ah, daí já, já e... começou... Aí a... a gente começou a fazer, porque, tipo... começar a pedir. 80 é legal, pô. É. de um dia tipo, legal. do, do nada... É, é e tipo assim daí as pessoas foram pedindo as comiam e elas pediam era meio zoado mas eu não sei o que achou na cabeça mas é sabor mesmo é a vontade que vocês tinham tipo a gente vê isso né Diz, olha isso tem né? muito isso eu Falei, pô tá vendendo pô eu quero aí gostoso pô eu quero de novo e aí foi é não sei como elas achavam gostoso mas tudo bem eu achava horrível mas assim hoje eu vendo eu acho que era uma bosta mas tá bom o que você tinha é o que eu fazia antes né e eu ainda falava pro Bruno, Bruno, essa receita não tá legal, Bruno, nada a ver, Foi uma receita do YouTube, falei, Bruno, nada a ver, tem que adaptar, não, é assim, essa receita é assim, então tá, vamos continuar essa receita aí. Aí a gente passou vários sábados fazendo e no domingo entregando. A gente passava tipo assim o dia inteiro na rua entregando no domingo. A gente terminava final do dia, pra vocês ter noção? Era muito cansativo. Aí teve um dia que o Bruno teve uma crise de apêndice, teve que operar na apêndice. Uhum. E eu falei, lascou, bem numa sexta-feira. E eu falei, tipo, lascou, porque ele que me ajudava, né, a produzir, ferrou agora. Vou ter que me virar sozinha. Ah, agora eu, eu ouço os anjos. A glória a Deus que isso aconteceu. Porque aí ele saiu de cena e eu tomei frente do negócio. Eu falei, agora é minha vez, eu vou fazer do meu jeito. Aí eu mudei tudo, tudo, tudo. Mas nesse dia, é, eu comecei a mudar nesse dia. Tipo assim, já mudei a, receita, a, a massa, já fui adaptando. Até então, que eu mandava foto para ele no hospital. Eu mandava foto, tá bem melhor, bem melhor de manusear. <laughs> ele tá doente, bem... <laughs> você humilhando ele ainda, né? <laughs> que maravilha, hein? Não é vida. Aí. É. É. <risos> Realmente. <risos> ela me humilhava. Ela é tá, ela, ela e aí mesmo. ele ficou no hospital. Aí do... ele ficou no hospital, beleza. Aí eu falei, cara, não dá mais pra fazer, tipo, só sábado. Eu vou jogar pro... pra durante a semana, né? Vou distribuir essas encomendas. Que agora eu vou fazer sozinha e não dá para pegar uma paulada tudo de uma vez só. Daí eu comecei a fazer. Comecei a fazer e tipo aí tem os seus altos e baixos, né? Altos e baixos, altos e baixos, dia que tinha muito pedido, dia que não tinha pedido, e tudo mais. E eu lembro. De mas, um... esse, mas esses pedidos eram ainda vindo, vindo daquela primeira galera que comprou e começava a indicar. É, e tipo assim, Instagram. Eu comecei a colocar no Instagram. Daí um indicava para o outro, indicava para o outro, foto. indicava para o outro, indicava. Era pro outro. uma. Era uma... Era uma torta feia. <laughs> pra empada, assim. <laughs> era uma cuca. é uma cuca. Tipo assim, de, de empada não, não tem muita tem. coisa, mas mas tava coradinha, cara, pô. Ah, era... era horrível, deixa eu posso ver. Hum, pode, tá bonitinha, ah. cara. Não, mas tem uma ah, bem não sei. pior. Eu, eu prefiro início sempre. Essa foto, essa foto tá boa. Essa é a pior. Não, não. não. É um furo no meio pra um... não o é um Furo no meio. Então, não, tem tá, cubo, meio... tá legal, cara. Para, larga de ser assim. Não, mas tem uma foto bem pior. Mon... Mostra. Cara, Carol é, é muito maldosa. Você ah, é muito é maldosa, velho. É humilhar, né, cara? Você mesmo... vai o E você sabe que ela sabia seu nome, né? Que ela foi de Ela foi eu de propósito. Ela falou, brava. sabe uma coisa, cara? É, vou chamar de graciliano só pra dizer que, ah, velho, quem, de, onde que eu tô indo mesmo, cara? É, entendi, cara. Você gosta de humilhar. Beleza. <laughs> Oh, só vou, eu vou te falar, eu sou de escorpião, sou vingativo. Não, <laughs> é, não faz isso comigo, cara. mas ele é muito bonzinho, velho. Ele é bonzinho. Ó, oh, era de boa, sim. Para, <laughs> velho. Para, era de boa. Não aí, seja ele... assim, não. Tá, beleza. Aí eu comecei a fazer e criei o Instagram, comecei a divulgar no Instagram e começou a se, surgir pedidos e gente indicando, um indica pro outro. E foi indo. E pra você ver que talvez você tinha uma régua ali, você falou um negócio que. Tipo, eu falei, ah, tem muito julgamento, né? Inclusive tem um, tem um cara que hoje eu descobri isso, tá? Vou só pegar aquele ganchinho seu. É um. É um cozinheiro que, cara, ele faz. Ele, ele gera receita, ele tem marmita. E, cara, hoje ele bombou na internet, é porque ele, ele dá muita receita. Prática uhum. para grande quantidade. Então a galera começou a seguir ele e tal. Uma vez apareceu, né? E ele é bem simplão, assim, mas ele faz de tudo. Ah, pô, como que eu vou cozinhar 15 quilos de, de arroz tal. Uhum. e tal? E muito legal o conteúdo dele para uma galera que tá começando, assim, muito legal mesmo. E hoje ele falou, ele falou assim, cara, eu, eu era. Eu vou pegar depois o Instagram dele pra galera seguir, é bem legal. Ele falou: "Cara, eu tava passando por um momento difícil na minha vida, tal, eu tava sem, e eu comecei na pandemia a cozinhar para cara, pra sobreviver, velho. E as primeiras receitas que eu peguei foram no YouTube. E daí eu comecei a testar elas e achava que não tava legal tal. Ficou, fui também. fazendo uma marmita tal. Hoje, hoje ele tem uma cozinha industrial gigante Top. e tal. Você vê que. E daí tem um julgamento de, ah, mas o cara não tem uma formação e que não. Bicho, não, qual é que qual é a história dele de fato ali? Aonde é, que ele chegou? Tipo, eu não tenho formação nenhuma em gastronomia, nem nada. Eu até comecei um curso de sistemas e abandonei a mão porque era. Não vou falar o nome aqui do lugar, mas era ruim demais. Mas. Iga. Oi. <laughs> Não podia falar, né? Eu ia falar só que eu ia perguntar se você não, sabia. Eu tô perguntando, a minha, minha esposa chama Iga. Hã? Iga, que chegou aqui mensagem, Iga. É Débora da minha esposa. Você sabe disso. Não é, sei não, não sei de nada, cara. Hambúrguer? Um Burger? <laughs> e aí? Daí... Tá, <laughs> <meu esposo. risos> aí... Aí... Beleza, aí eu comecei a fazer e indicando, pô, foi indicando, indicando, indicando. Aí, eu, nisso eu ainda fazia na casa da minha mãe, os empadões. Eu lembro, sério mesmo, que agora sem deboche, sem nada. Eu lembro que tinha dias assim que minha mãe falava assim: pô, você vai continuar fazendo isso? Você é formada e tudo mais, né? E hoje só tem cinco pedidos. Eu falava: mãe, eu não vou desistir. Eu vou continuar. Enquanto, tipo assim. Isso já tinha te picado a mosquinha de, da empada. E já tinha picado, é. Eu já era a empada, né? A empada mesmo. Não, não, é. Eu falo porque tem cara... Vai todo mundo falar, né? Não, não, muda, cara. Pô, você vai vender comida. Sim, tá sim. Assim, sim. Minha não. mãe... Minha As mãe sempre falou. Já não sai mais. E disso. tinha um pouquinho... E, e tem um pouquinho, tipo assim, no caso da sua mãe, e sendo genérico, tá? Não... Hum. Tem um pouquinho de vergonha de falar assim, porra, você é advogada, cara. Você tem... O que você tá se submetendo a, tinha, a isso? Sinceramente, tinha na minha parte. Tinha? Tinha na minha parte, antes. Eu lembro que, tipo assim, eu, eu fazia academia num lugar, e aí eu chegava a gente. A minha renda ali, empada, é, Chegou a renda empada! Caralho, eu queria morrer! Mentira! Mas por que eu, eu pedi? Porque eu tinha muita vergonha. Não, não, mas a galera minha... ia pedir e assim, ah, porque... ah você então... você, pô, advogada, né? É, é diferente, né? É, tipo, assim, porque na minha cabeça eu era, tipo assim, ó, pô, que merda. Tipo assim, pô, não... porque eu não tinha ainda, não ganhava muito dinheiro, não que hoje eu ganhe muito assim, mas, tipo assim, eu ganhava Ih, pouquinho, intrigou, mas. Ele. Mas, tipo assim, porra, era pra eu estar na minha formação, eu fiz faculdade, foram, eu estagiei, daí eu larguei tudo para tipo, fazer empada, velho. Mas é isso que te movia de falar assim, porque assim, esse, senti isso me senti e isso esse, me esse sentimento... Esse sentimento, ele só vai sair com o resultado, né? Sim. Tipo assim, na hora que você tem... O... Porque é impressionante, Muito porque isso. até na hora que você não tem, Sim. existe porque não tem a ver com... Porque, pô, é, eu acho que deveria ser orgulho de muita gente, às vezes não é. Você fala assim, cara... Eu, é, eu tô me esforçando, eu tô fazendo. Eu, cozi... eu, eu sou cozinheiro, eu cozinho, Sim. eu tenho isso. É o um empreendimento. É. E às vezes, quando você não tem resultado, que nem teve época que vocês não Sim. tinham, né? Sim. Resultado financeiro Sim. ou de reconhecimento. Sim. Daí, na hora que você começa a ter, começa a sair um pouquinho, né? É. Você fala, puta, cara... Ah, apareceu num programa de TV. Aí já... Hum... <laughs> É, tipo né? o Lapa pô eu vejo uma galera muda toda a pessoa assim vai num programa legal do Delap todo mundo assiste e, tipo, já sai de lá já né tipo é. a galera já é. ó, já muda a perspectiva é. ó, ele tá, então, indo, eu, tá sou, indo. eu sou bem de boa assim em relação a igual a bebê bem de boa <laughs> bem de boa não tô falando agora em relação a ao ego né até ego grande eu vejo pessoas assim colegas minhas assim que empreendem e tem uma coisa pequena, mas tem um ego tão gr grotesco assim que... vai uhum. ah, Para! Não precisa disso. A gente é tudo, tudo igual aqui. Não precisa. Né? Você vê o um Marciliano aqui, ó. <laughs> puta, marciliano chefe, puta chefe de cozinha de boas. Não se acha. Tem gente que se acha. Se acha, sim. Então... Ele se acha? Que... Nossa. Eu acho que não. Eu acho que não. Lógico que você conheceu ele hoje. Não, mas eu já. Você eu já... Eu nem sabia sim. o nome dele? Para de conversa. Vamos, vamos voltar <laughs> pra, pra, pra sua história, cara. Um que gosta de mim não sabe o nome, cara. <laughs> eu, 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 brincando, eu, brincando. eu gosto. Não, eu sim sou o Moeira. Assim, é que é um apelido. Carinhosaço, <laughs> <carinhoso. risos> cara. Porra. <laughs> Cecílio. <laughs> eu vou te chamar só de Cecílio agora. Eu gosto. Tá, continua. A gente tá falando sério, tá, cara. Beleza. Aí, enfim, você tava me falando do negócio da vergonha. Uhum. Realmente, teve uma época que eu tinha vergonha pra caceta. Que eu falava, cara, tô... ainda uma amiga minha falava assim, Carol, sem chegar no lugar, fala que você vende, fala, dá seu cartão. É, não, mas aí é, eu, eu lembro, comecei a lembrar agora, dá uma vergonha no começo, né? Puta que! Com as gatinhas ia sair Ai. assim. Porra, cozinheiro em 2003. 2004. É, você é o quê? Eu, você é a tia não, da empada. Pô, hoje todo mundo pô, te ajudei, pô, é. te apoiei e tal. É, é, <laughs> ah, mas aí eu tinha vergonha. Eu saía assim, pô, a gente saía sempre tarde, tipo, cozinheiro e tal, mas se ele é cozinheiro. Não era... Não era, não legal, era glamour, digamos. né? Mas, não, mas é. não tinha glamour. Era feio sim. até na época, né? Tipo, cara... É, meninos, e né? tipo assim, eu me sentia tira tia da empada, na verdade. Aí eu falava, puta, sou novaça e que bosta, mas... Enfim, aí eu continuei segui, seguir e eu falava pra minha mãe, mãe, eu não vou desistir, não. Vou continuar, vou, vou tentar. E aí eu fui indo. Aí a gente casou, mudei pra minha casa, a gente fez uma estrutura que desce pra. A gente achou pera, que. Peraí, ia... peraí, peraí. Pera. O casamento veio depois que a empada melhorou. É, depois. Não, Se não, dependesse dele de bacalhau, vocês não tinham casado. Não. Não, pergunta, pera. Conheço, não. O Bruno tava pensando nisso, eu conheço já o Bruno. Não, pera, não, pera, rapidinho. A empada não, de, não tinha nada a ver com o casamento, na verdade. A empada, eu, a gente só casou e aí eu continuei fazendo na no, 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 ah, nova casa. Não tem nada a ver com Vocês namoravam da... na época. É, era noivos e tudo mais, entendeu? A parte da avó, do armário tal. É, era antes é, do casamento. Isso isso, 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 isso. Entendi. Aí, beleza, a gente fez lá a cozinha. O Bruno pediu para o teta fazer um jeito que desse para né, para eu fazer os empadões e que lá. Isso já era uma quando vocês casaram já era uma já era algo rotineiro assim de, Meu... de fluxo de trabalho, era sim, seu trabalho. Sim, sim. É, sim, sim, uhum. Tanto é que tipo assim, era na época avó, né? A avó do Bruno morava com a gente, a vózinha Amélia, que a gente nós tem um carinho imenso por ela e ela, ela era fora de base, que ela me olhava assim na cozinha e falava: "Ah, lá vai ela fazendo as empadas dela" e tudo mais e a gente fez ah, organizou na nossa casa porque eu cuidava tipo assim eu tava de ouro nela ali ela tinha cuidadora dela mas eu tava sempre de ouro nela e fazendo os empadões fazendo meu tendo meu trabalho ali em casa né uhum. mas aí foi tomando uma proporção por conta do Instagram então o que realmente alavancou foi o foi, foi Instagram. Foi Instagram. Mas por quê? O que, que você fazia, assim, de. Cara, tipo. É, mas era, eu acho que a pergunta do Marcílio é assim: você gerava conteúdo, era algo é. que, era, que era interessante? Não, ou não. era foto da empada era, e propaganda, era catálogo? É, não, era não, Nunca foi muito catálogo, mas, tipo assim, no começo eu tinha vergonha de aparecer. O, igual hoje eu apareço. Eu aparecia, tipo assim, ah, um pouquinho, falava um pouquinho e pronto. A maioria, né? É, dá uma vergonha, né? De aparecer. só o Bruno, que parece que tá, tá em Júpiter quando vê a. Pontou um, um telefone pra mim. Eu... agora eu sou de boa, agora eu, sou de... agora eu falo. Não, mas eu falo isso porque eu sempre Antes eu não eu sempre vi... fui da na comunicação. Então, assim, eu vejo uma galera falando é, assim, ah, e eu lembro que todo mundo era a mesma coisa da empada, do cozinheiro, do. Sim. Eu nunca tive vergonha de, de nada. Então, assim, é, foda-se o que estão pensando, Sim, o que, é. que, que achas. E, e isso sou... é bom, né? Então, é, assim, é eu, eu vejo a galera não hoje. É eu vejo a maioria <laughs> hoje que gera conteúdo, que fala na câmera tal, é porque todo mundo tá fazendo, então já não é mais a exceção. Sim. Porque antigamente era assim, puta, é, o é a blogueirinha. É. É. Ah, é, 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 é... É, é. Hoje é a rotina do hoje, negócio. Hoje, hoje Sim. Tem que, é parte do business não, você hoje, fazer isso, tá ligado? Se você isso, não, não fizer, se você não fizer, você tá fora. E eu comecei a perceber, tipo assim, que eu se eu. não eu faço? Não, mas você é foda, né? Não! É, você não, não precisa, não, de, precisa não, disso. você não precisa, a gente precisa. Eu preciso. Não, na verdade. não tem igual de foda, não. Não, cara. você é foda, Eu sim. Sou esforçado pra caralho. Se você ah, falar isso, eu gosto. Tudo bem, você é esforçado pra caralho, mas não você é. não precisa estar tá aparecendo tua cara todo dia lá. Agora vai o empadão da Carol, não meter a cara da Carol lá todo dia. Cara, é impressionante, juro. Eu comecei a perceber isso ainda quando eu fazia em casa. Que no dia que eu não colocava a cara, não falava qualquer borracha lá. As vendas iam... lá embaixo. Aí você tem uma rotina. Daí eu comecei a perceber. Tipo assim... Cara, é bizarro isso aqui, né? Eu, eu aparecer, vendia. E, tipo assim... Quem sou eu? Ninguém, ninguém me conhece. As pessoas se conectavam com você Sim. ali. Dependendo de quem você é, né? Exatamente. Aí foi aumentando... Foi aumentando o fluxo de venda e tudo mais. E aí... A gente tinha uma... Eu tinha uma capacidade de venda, na época, de 15 empadões por dia. Era o que cabia. E o que dava... Que cabia para assar no forno, né? Dentro do tempo e você já lá. tinha comprado um forno melhor ou não? Era um forno é, doméstico, lá. ainda ah, né? Doméstico eita. é aí, mas tipo assim, 15 em duas levas, né? Não, Como não, sim, sim, sim. Aí eu falei, aí tá, fiquei um tempo fazendo nele. Depois começou a melhorar a pandemia e tudo mais. E o Bruno sempre falava assim, não, você tem que abrir um lugar, você tem que abrir um lugar, eu falava que na pandemia não vou abrir por nada. Que eu, por que o Bruno falava isso? O que, que, que ele acha que, que mudava a chave ali de você ter um ponto de, de venda fixo? Ah, Bruno, é Mais visibilidade. Por, certeza, não, porque né? o Bruno sempre teve na cabeça dele, e o Bruno é um bom gestor, é, que ele, ele é assim, ele sempre me falou assim, ele sempre falava assim para mim, Carolina, se você tem cinco empadões vendidos hoje, não importa faz mais 10 congela você vai vender só que eu não eu não ouvia ele entendeu hoje de, demorou para eu me atinar que se eu tivesse a pronta entrega eu ia vender então eu só tinha por encomenda aí se, então se a pessoa chegasse do nada para mim à noite e pedisse eu não ia ter não tinha e não tem uma questão de, disso daí uma pergunta não que uhum. eu não tem uma questão de quando você é, tem um produto e você trabalha em cima dele, você deixa estoque, você já prevê que você vai vender. Isso não te impulsiona a algum momento fazer mais, se aparecer mais, vender? Agora, falando, sim. Que nem o Marcílio tava falando, entregar o cartão. Cara, eu tenho. É, isso não, não faz com que, de alguma forma, vai te empurrando a crescer? Sim, agora sim. Mas antes não, né? Antes tinha toda a vergonha, todo o... Sei lá, uma coisa não, que... Não, sim, gente... sim, mas o... Dúvida, né? Se a vai dar certo é... ou não, que é mais difícil, Arf, eu acho. Né? Eu e, Sei lá, não, eu não era preparada para isso, não tinha essa preparação. Você nem sabia o que, que ia dar, né? Do... Nem sabia. Não, é ambiente diferente, uh -huh. né? É ambiente de escritório, advogada... Aí, aí você vai para uma cozinha, é outra coisa... Outra... Nossa, outra coisa. E aí eu falei... Tá, e a gente viu uma casinha perto de casa, na esquina de cima de casa. Aí eu falei, cara, eu vou alugar isso aí. E o Bruno, aluga, aluga logo, aluga logo, aluga logo na minha cabeça, buzinando. E eu falei, Bruno do céu, né? Assim que faz. Passava atrás, aluga. Aluga. <laughs> <laughs> aí eu falei com a minha mãe. Minha mãe falou: vai, aluga, não, aluga, tem que alugar. Eu te ajudo, eu te ajudo e tal. Ah, sua mãe, então, só pra gente voltar no tempo um pouquinho, né? Já, sua já. mãe já tá na. Porque antigamente é, ela falava, o Carol, mudou, o que você tá fazendo, cara? Mudou muito, já, já tava na, na fase de vibe que é, vai. vai dar certo. Aí eu lembro que eu falei pra ele assim, Bruno, é o seguinte, foi uma terça-feira, dia que eu tenho terapia. Eu falei, Bruno, é o seguinte, eu vou na DAI, que é minha terapeuta, minha psicóloga. Se ela falar que sim, eu vou, eu vou me jogar. Aí se ela falar que não. Aí eu lembro que eu fui, aí ela perguntou pra mim, fez algumas perguntas, né, pra mim assim, e eu fui respondendo. E ela falou, você tá esperando o quê? É, mas é, tem que tomar muito cuidado com o psicólogo, né? Você tem que pensar tudo, e aí você chega já sabendo que ela vai falar isso. O que te impede? Não, você, não. que não, mas... tirar isso teu medo de você? Não, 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 não Eu Eu faço terapia. Todos mas, ela falou pula, vai, não, vai. Não, mas é psicóloga, ela fala, segura a um onda, filhona. Não, agora. Eu, não, minha, então, pô, vou começar <laughs> com ela. ela. Ela não fala ela assim. Fez tudo ela acordou. não fala assim. É tudo culpa do seu pai. <laughs> Não é, não. Não, tá doido, tá não. Mãe, não é isso? Não, não. É culpa da sua mãe, não é eu, isso? Pra mim era sempre assim. Qualquer coisa que eu falasse, falava assim, como que foi a sua infância? Pô, não, mas eu acho que. Não, existe. mas é que não, mas existe, ninguém assim. tá preparado pra escutar o que tem pra escutar, né? Então. Não, não, mas eu acho que. <laughs> <A cara dele. risos> não, mas eu acho que existem tipos de terapias. É, existem tipos de abordagem que realmente. Tem umas que vai lá da sua infância. Outras é agora e. Foda-se sua com, infância. Com oito anos na fazenda, assim, o que, que você fazia, Martilho? Vamos falar da sua infância um pouco. O que, que você fazia com oito anos na fazenda? Pô, eu bebia. Tá. Enchia cara. Como alcoólico. <laughs> Isso foi num casamento. A gente bebia quase todos os dias. 8 anos. Ó, oh, a gente acordava, a gente dormia sete. Com oito anos horas, você e, entrou, e você quer que o seu terapeuta fale o quê? Ela só olha pra você e fala, cara, o que, que te impede, velho? <laughs> com oito anos você teve como alcoólico? Faz o que você quiser, velho. Vamos voltar pra Carol. Peraí, deixa eu comer rapidinho? Isso, por favor. Eu vou fazer uma sessão pra você agora, Marcelo. Enquanto a Carol come. <laughs> Tenta lembrar você com, com 6 anos... Da, com aquele. Aquele caseiro lá da. <risos> que, <risos> que isso? Cara? Mentira, vai. Comeu, é, Carol, vamos voltar pra você. Tá, beleza. <laughs> hum. Peraí, deixa eu só tomar uma aguinha pra cara. Eu tô imaginando um você caseiro. com seis anos. <risos> o <risos> o caseiro, Meu Deus do céu, onde que eu vim? Um cara o caseiro, né? O <laughs> que, que eu tô fazendo? Que isso, Bruno? não Pode falar no TV, cara. Ele fazia uma empada articuladinha. <laughs> <de> <laughs> hum, beleza. Aí eu. A Dai falou: não, Carol, o que, que você tá esperando? Vai. Eu saí de lá, liguei pro cara da casa, passei, viu a placa lá, liguei. Mas foi você encher. não fez nenhum plano? Nenhum planejamento, nada, nada, nada? Não, no eu coração? Não, a única coisa que eu fiz foi, tipo assim, eu joguei no Magalu tudo que eu precisava. Calculou? Calculei o que eu ia gastar e falei, bora. E o que que era? Qual que foi esse primeiro e, plano? Mas, mas o que que aconteceu? Mas por que que eu montei, na verdade, a cozinha? Porque eu deixava de pegar muita encomenda. Eu, chegou um ponto que eu já... Passou aquela fase lá dos cinco pedidos por dia e eu, eu tava perdendo muita venda. Muita venda. Eu falei, pô, eu tenho que aumentar isso aqui. Tanto é que. Aí a gente abriu a casinha do empadão e tudo mais. Num, no dia que eu abri, o cara, o dono da casa, o seu Paulo, muito bonzinho, chegou para mim e falou assim: você tem certeza que vai fazer isso aqui sozinha? Aí eu falei, tenho, agora não tenho dinheiro pra contratar ninguém. Vai ser eu e eu. Aí ele falou: caramba, Carol. Então tá, né? Acho que ele pensou, não vai que dar. Tamanho que tamanho que era lá? A casa? Era uma casinha. Acho que tinha três quartos, uma sala. Do, do... E ainda é pequeno isso aqui pra gente, né? É, era pequeno. Três quartos é uma casa do, grande. Do... Não, era dois quartos, desculpa. Dois quartos, um, quinto, um fundo, assim, relativamente grande, e uma sala e uma cozinha. Aí eu comecei. Aí teve uma pessoa que me ajudava, depois eu arrumei uma pessoa pra me ajudar na limpeza, então, tipo, eu fazia tudo, a parte. montava tudo. Eu passava o dia de manhã lá, organizava tudo, picava tudo que tivesse pra picar, organizar, separar, fazer. Aí à tarde eu ia lá montar tudo, me despachar. Aí, na hora noite. de limpar, você falou, agora eu preciso de alguém. É, aí eu É porque eu... é difícil. Eu, eu odeio louça, eu odeio, odeio. Aí eu falei, meu Deus, preciso de alguém que eu. Foi uma semana assim sozinha. Eu mano. gosto de louça. Não gosta não. Eu não gosto. Eu odeio. Aí eu falei, cara. Você quer conversar isso agora? <risos> <risos> não entendi. Não, cara. Eu... Não, não é uma coisa que eu sou apaixonado. Eu sou apaixonado, mas, apaixonado. mas, por exemplo, eu adoro eu sei, eu Você sei que, adoro. É que eu sei que na hora que ele tá estressadão, tá ligado? Na hora que o pauta atorando em evento, ele vai lá. Eu não, eu não ligo, por exemplo, pra lavar eu tenho louça nojo. Não, eu... não, eu zero. Por exemplo, em casa, cara, eu não, eu não posso. Por exemplo, eu tenho nojo de... de louça lá. Então, eu não... É, eu não posso não, ver eu lou... louça. Nossa. E eu, tenho... eu não tenho problema nenhum, eu boto uma música lá. Agora, falar que eu sou apaixonado, lógico que não. E o Marcelo gosta, tá ligado? De Diferente, mas cara, eu não liguei na pia. Você pode saber. Ele tá para caralho para caralho. Não então, para né? não discutir, eu lavo a louça. <laughs> ah, você, você tá puto. E daí você vai lavar a louça. É. Entendi. Eu odeio. Aí eu, eu chamei essa pessoa. Ela come, eu combinei com ela ó, todo dia cinco horas tá aqui. Que daí você já começa a limpar. lava tudo a louça, limpa a casa e eu vou capar o gato. <laughs> Tchau e benza. Aí ficou um tempão. Foi um bom tempo, assim, só eu, só eu, só, eu, só Sem... eu. E outra coisa, sempre empresa. Tudo no. Eu era MEI já. Já. Eu era MEI. É. E aí, passou um tempo, eu fiz uma cirurgia que eu tive que ficar 30 dias afastada. E aí. Mas foi uma cirurgia para escolha minha, sim, então, sim. assim Mas é. Eu falo dos 30 dias, né? Você sei que tá naquele gás ali, né? Você faz. Tum! Não, Deslige. tipo assim, mas eu sempre fui uma pessoa. Muito organizada financeiramente. Tipo assim, porque eu sempre tive medo. Entendeu? De, tipo, faltar, de. Uma, uma, uma prova disso foi quando o Bruno pegou o Covid e quase morreu. Então acho que isso foi um. Ficou mal mesmo? Ficou. Ele, ele tinha eu feito teve... a bariátrica já ou não? Não. Entubou? Ele só. Eu levei ele pra casa e montei. Sério, cara? Não, eu não fugi, Eu tirei ele. Eu montei uma UTI em casa. Daqui ele não ele só ficar. mentiu até agora, né? Pelo ele mentiu. Nem mente. nada do que ele... Você, você, não, você, mas peraí. Tudo que ele falou, você, você tinha falou assim, na é verdade. Aí eu ela fez que um que plano ficar. e você foi embora. Fuga isso. Eu tinha que ficar. Tanto é que eu voltei no hospital no sábado. Quando eu retornei no hospital, que eu tava com muita febre no sábado e domingo, porque esse médico particular só ia me atender na segunda, os caras falaram pra mim, ó, oh, Bruno, você evadiu do hospital. Porque assim, eu não assinei nenhum papel. Mas eu assinei. Tanto então, é que a, a diretora. Você sabe que ninguém tá ouvindo nada, né? Que nós estamos no podcast aqui. Eu pedi pra, pro Bruno participar daqui. Ele tá lá, a gente tá aqui assim, ó. Ninguém tá ouvindo nada. Ele tá falando, <laughs> só, pra, só pra vocês saberem, tá? Ele fugiu. Que sempre eu tô certo. Era, era pro Bruno tá aqui com nós, mas é. tá tudo certo. Vocês não confiam em mim, velho. Nunca tô então, tá certo. Ele tá aí o que o Bruno falou. Você não prestou atenção em nada, que documento, ele falou Documento, cara. Que documento, cara. <laughs> você documento, você é. não prestou atenção em nada que ele falou. Não, ele foi meio. Ele embora, ficou falando, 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 falando. E você As tá pessoas sua... acusaram ele ter invadido sem assinar nenhum documento. Que invadiu. Porque ele tá aí, invadir. Que invadiu, cara. Você cara. falou que ele evadiu, o cara não. Ele só. Não é mais. É. O cara teve Covid, quase morreu. Porque isso aí xingando o cara aí. Tadinho, e... tadinho. Ev... É, invadir, não tá no vocabulário dele. Tá bom. Aí, enfim, Ui, aí quando ele aguri? pegou o Covid, eu falei, cara, eu vou tirar ele do, do hospital e vou para aquele João Jackson, não sei se vocês já ouviram falar ele na época. Ah, que era um que tava salvando todo mundo. É, muito louco. Fiquei sabendo das duas partes. É. Que ele tava salvando todo mundo e depois e que, meu Deus mundo, né? do céu. É, graças a Deus, o meu marido, ele salvou. Mas... Meu Deus, vamos trazer ele aqui. Glória é a Deus. Deus. <laughs> ele era, que curioso. Nunca escutei ele era é, muito é céu, Eu lembro céu. que na primeira consulta, quando a gente chegou lá, que o Bruno tava com muita dificuldade já de respirar, e daí eu falei, cara, tipo assim, é a única opção, né? Eu tirei do, do hospital, se, se, eu vou me fuder se não der certo, né? E ele não olhou pra nossa cara. O médico. É. Ele só falou assim, fez um papel lá para Ó, oh, é o seguinte, entregou, você -se, vai fazer uma tomografia do pulmão e volta aqui. Eu falei, cacete, que que eu fiz, velho? O cara não olhou na, na nossa é foda, cara. Não, né, mas tá normal, todos os médicos estão assim. É foda. É, hoje... Todos, ah. todos, todos. Mas eu assustei, né? Porque, porra, eu tava com uma pessoa morrendo. Tá louco? Era uma doença fodida. Aí, beleza, a gente começou a fazer. Enfim, voltando à história do dinheiro. Graças a Deus, nessa época, eu tinha uma reserva. Que foi o que salvou a gente naquele tempo que eu tive que parar também. De trabalhar. Eu tive que, tive que cuidar dele 100% do meu tempo. Então, eu sempre tive esse medo de ficar... Sem dinheiro. Se quer me deixar sem ir Que privação vou... você teve quando você era criança? Vamos... Para, cara! Vamos. Não, hoje eu tô, eu, tô, eu, tô, eu tô de psicólogo. Hoje eu gostei disso, cara. Eu, Para, quero, eu quero entender Para, um pouquinho sobre, o sobre esse problema. problema. Não, não, não. Eu não tive privação, sério mesmo. Não? Então tá bom. Graças então, volta. a Deus, tá. graças a Deus. Tá. Graças a Deus tá então vai por isso. Então. É só me... explica, coisa é. explica. Foi muito livre. É todo é mundo... Não, não era muito é livre. Parte, e você, você não quer passar isso pro seu filho. É, é isso. É, agora você tranca o menino. Ele não pode brincar. o oh, O moleque não abriu a boca. É, tá amarrado. Gente, não dá pra ver, mas ele tá amarrado na cadeira não, não, lá. Vai vai lá. lá. Mas que ele foi Ele tá amordaçado, gente. Vocês escutaram? <risos> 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 ele tá assim, faz Brincadeira. Tá, e aí? Tá, aí eu parei esses 30 dias, né? Que eu fiz, resolvi fazer a cirurgia. E graças a Deus tinha uma reserva. Fiz porque eu tinha minha reservinha lá. E aí. Agora eu perdi o fio da meada. Puta não, a gente Não, tá você é assim, falando questão a gente de dinheiro, é assim, cara. Culpa de Você estava é sem dinheiro, você tava. Você, você parou 30 dias. Ah, eu parei 30 dias. Aí quando eu voltei, eu só tinha uma funcionária, né? Ah, que era. Tudo bem, velho. TDH bem, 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 salva o mundo, cara. É. Aí voltei. Aí eu falei, cara, agora não tem como eu ficar só, só eu e a, Eu tenho que ter alguém pra na produção também. Aí botei lá no, na caixinha de perguntas do Instagram. Me veio uma. O me... Instagram realmente salvou a sua vida, né? É muito bom, cara. Ele é fantástico. Sabendo usar, né? Muito bom de verdade. É, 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 muito bom de verdade. Puta, muito bom. Aí eu coloquei lá e apareceu, tipo, de cara. A primeira pessoa que colocou foi a Camila, que tá comigo até hoje. Sério, e cara? Que, cara, eu falo para ela e eu falo claramente que ela é minha irmã de alma, porque é surreal, assim, sei lá o que, que aconteceu, porque ela era minha cliente. Eu não conhecia ela, porque quem buscava o empadão comigo era o marido dela. E ela mandou pra mim, tipo assim, depois da gente conversando, ela falou, Carol, eu lembro que eu mandei e pensei, cara, por que que eu mandei? O que que eu, que que eu tô na cabeça? E tipo, eu pagava cinquentão pra ela na meio período, pra ela uhum. trabalhar comigo. E ela não me largava nem a pau. Nem a pau, ficava comigo. E aí tinha... Já era a, sua a, a receita de hoje, nessa época, ou não? Era, já era a receita já de... era a receita final. Essa é definitiva. É, def... Você não fica testando outras receitas. Não, não, não. não. Não fico não. Só eu que sou assim. <laughs> o negócio ah, não... tá pronto, você quer inventar. Eu não consigo. Tem a que não tá ser mudando. tipo assim, de recheio. Daí ah. eu vou inventar. Agora a massa você acertou ela e. É, eu não vou mudar. Sim. O Bruno vai pedir a receita. Fala. Pode, pode, brincar. No final. Não vou dar, Bruno. sinto muito. Mas enfim. Mas, enfim... mas, mas tá <laughs> ali, ó. Inclusive, Marcela, ela não vai dar, mas ela trouxe um presente pra nós. A gente vai descobrir. <risos> <risos> o empadão tá ali, ó e aí eu contratei a Camila, né? Na verdade, na diária e tudo mais, e ela ficou comigo. E aí a gente passou um ano nessa casinha. Foi exatamente um ano. Aí, cara, o Bruno é muito louco, porque assim, um dia do nada eu falei, Bruno, eu queria montar um lugar que tivesse tipo, sei lá, um lugar para receber as pessoas, uma toca marcenaria. para mim, mim que eu sou canhoto. Uma marcenaria é bonitinha, juro por Deus, não deu 30 dias. Ele tava com tudo montado. Eu falei... <laughs> Quando eu falei isso, tipo, foi à noite. Eu cheguei em casa e comentei com ele minha vontade e tal. Não disse isso, assim. era, isso era vontade de ter aquele seu público que, que comia perto? dele saboreando na sua é, frente? Isso, de uh -huh. comendo e você olhando e falando puta, que gostoso. Era isso? De eu receber as pessoas. Uhum. E aí eu falei, cara... Eu, eu comentei com o Bruno e falei meio que... Eu queria assim, ó, uma marcenaria assim, botei no Pinterest. No dia seguinte, ele marcou com sei lá quantos corretores para ver não sei quantos imóveis. eu falei, cara, esse cara é muito louco, meu Deus. Eu só dei uma ideia. Os homens, a gente sente assim. Caramba, que doideira! Pela eu... mulher, né? A gente faz tudo, né? Toma, toma! É. Eu não é. tô falando que assim, é uma coisa ruim, Marceliano. Não, me é um graciliano, cara. Eu gostei, graciliano é tá. legal. curti também bem. Cara. Eu tenho vários nomes vários grupos, os caras mandam assim. Eu e eu não, não sei, sei, sei se você percebeu, homem. que eu acho que é o mais massa, cara. É porque que eu fico, vai eu fico... A... É marciana e É, é. Real, cara. Eu não sei se você percebeu que é legal, que assim, é genuíno. Porque toda, toda, é, vez, que ela vai, toda vez que ela vai falar, ela faz assim pra, pro negócio pra para pra, é, um assim, pra ler, cara. Pra o nome, tá ligado? É. Ela ficou olhando ali pra não errar. É, é real? É real isso, né, cara? Eu jurava que até agora era uma piada. Não é, velho? Não é. Eu achei, e assim, eu percebi isso, mas eu falei, tá então. Ela deve ter tique, né? Irmão, <laughs> ela vai falar meu nome? Ela Ela fala, é tique. Deve eu ser quero lembrar de novo. Pô. Cara, Marcílio, lembra do céu. Mas filho, agora cara. eu vou te chamar de Garciliano. Garciliano, Garcia, Garça, só Garcia agora. Puta que pariu. Ai, senhora, hum, agora obrigado. já é. Mas eu não li, acabou, acabou. Então tudo é bem. Isso. É Galeano. Garciliano. garciliano. Garciliano, puta que pariu. Agora entendi, cara. Certo. É o Gá e ela volta ah. lá no ar. <laughs> ela, meteu, <laughs> ela, ela, meteu, ela meteu o bacalhau com o frango <laughs> e fez uma empada. Puta, isso é gostoso, cara. Ai, Ai senhor. E aí, o Brunão foi lá? Aí o Brunão foi lá e arrumou o imóvel, viu vários, na verdade, a gente foi em vários lugares, aí. Me apaixonei no lugar. Tá. Puta, vamos fechar Mas aqui. Mas o tá. que você viu? Fala pra gente, só pra entender. O que você fala? O seu olhar, não. É, qual é? que era a visão? Que questão de ponto, né? Porque, cara, porque assim, é, pra lugar... mim não, é, não influencia nada, ponto. Você acha que não? Mas zero. Vem zero, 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 zero. Eu, até, mas eu não sei o que influencia. Mas é porque você é foda, né? Não, tipo assim, corra, não. não é verdade. Mas eu, eu falo, não, mas eu falo assim. É porque, tipo, foda-se onde você vai estar. Tá. As pessoas vão atrás de não, você é diferente. Mas, eu não, mas então, mas os eu lugares que dão certo, que eu vejo, tem muita coisa escondida, cara. Hein? Não, realmente. Que tem. é muito fora, sabe? que O que, que eu gosto, pô. Melhor permediana, pô. Por exemplo, Aracaque é lá, bem. PQP. É lá PQP. Não, mas não é o melhor parmigiano. Não per... pode ser pra você, mas pra cidade é. É, pra cidade é. Em segundo lugar, né? Para onde que é o melhor parmigiano? Par Cara, tem dois parmigianos que eu gosto muito, que eu acho que é melhor que lá. E daí, levando em consideração que o, o Aracá aqui, ele tem todo o contexto de ser um dos melhores de é, Campo tipo, Grande. histórico. Né? Tá, isso. O, o, o entorno todo, porque lá ele tá... tem um valor muito é forte. Longe, é longe de ser ruim. Beleza? Pra deixar muito claro pra galera que é pelo é, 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 é muito bom mesmo. Mas não é o melhor par-mediana. Tem dois que eu gosto muito. Um é da mim, do, fala, do, um, é do, um é da Osteria. Ah, A Osteria tem um par mediana muito bom. E o outro ali no Carandá Bosque, o. Varandá. Varandá. São dois par mediana ah, muito bons. É onde era o. Na frente, não. Desfirra. Ah. Na frente do, da Poital. Numa esquininha assim, era desfira ali Ah, uma... eu sei, uma esquina. Do é. Dois par mediana muito bons. Isso assim. Coletando, né? Mas a galera fala pra mim, eu fiz lá. A galera fala, eu falo, cara, o único que bateu o que foi ele. Foi lá. Todo é. mundo fala, mas eu, cara, mas eu falo é pra mim, mas eu, é penso, bom, é. eu penso em tudo, em tudo, com todo o contexto, pra falar que é melhor. Pra mim, o um melhor não é o que é mais gostoso. Pra mim É o que né que a gente já falou. Ah, isso. É o que atinge o maior número de pessoas. Isso. E para mim, quando fala melhor, você vê que tem opiniões de. É pra mim, quando você fala de melhor, eu tô falando só de sabor. É, eu só tô falando é disso. Sim. Se você perguntar pra mim, Bruno, qual que é a melhor empada? Qual que é o melhor gelato? Qual que é a melhor massa? Hum. Eu, eu, a minha resposta vai ser sempre só sobre sabor. Então, qual que é a melhor empada? Daí, então, eu falei que eu não conheço a empada deles, né? Eu não sou de empada. Eu, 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 gosto, eu gosto bastante. Tem Mas uma... eu trouxe para você, agora você vai se apaixonar. Tem uma empada que eu é. gosto muito que fica lá na, no Sans. Simplona, mas. O, não, ali é foda. Ali massa, é. massa, assim, a espessura certinha, a maneira que eles fazem a empada, que é, pra mim, a empada é legal, ela dá uma desmanchada uhum. boa na boca, recheio. Então, é uma da empada que eu gosto bastante. Que desmancha na boca? Que desmancha na boca. Dá uma desmanchadinha, né? Mas não que vire aquela farofa. Não, que não farofa. É, Exatamente. Farofa, e daí, se não, tem muita, muitas empadas aí que tá mais pra umas tortas. É, que filho. daí é aquela maçuda é, é, é. que pra mim isso não, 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 não é empada. É. É empada. Ó, hoje, então, vamos... Diz que vamos experimentar a melhor de Campo Grande. eu Não, eu vou congelar e aí quando eu, não, voltar, eu, eu vou tá com... Na verdade, eu trouxe congelar porque eu trouxe a maior... Aí eu trouxe ela congelada pra cada um. pode dividir, pra dividir? Não, velho. eu trouxe um pra cada um. Ah, oh, velho. Não, eu trouxe um pra cada um. Calma outra aí. Outra coisa, eu sou maior, vou levar as duas. Não, que par, velho. Não, não, não leva, cara. Você vai ficar sem Mas, bar, você, vai, vai mas você sabe que eu vou te dar, como sempre, porque eu vou lá e vou comprar desse, porque o importante é a gente sempre valorizar o que a gente Sei. tem aqui. Sei. Não É, isso daí, isso daí. Sei. Tá bom, não entendi, já vai. Tá, mas... E tem o de bacalhau? Ou você só frango? Tem de bacalhau também. Não, mas eu não trouxe você... bacalhau. Eu trouxe de frango ele quer com escolher, e carne de sol quer com, escolher, com Ele quer escolher. Eu quero de carne de sol, eu tá? Eu quero do frango. todo de dieta. Então tá bom. De combinado. Dieta. Tá, mas é assim... E bom, dieta pro povo. Já vai, Você tem de... Uma... <risos> <risos> foi, foi ela aí. Ela não falou de... dieta. Falou <laughs> <laughs> que porra de dieta é essa. Tá na cara dela. Tá, vai. Vamos lá. Volta, ponto. Tá, ponto. e ponto. Não, o ponto que eu queria era... Mas você sabia o que analisar ou não? Não, não sabia. Questão não. de fluxo, ah. tem estacionamento, ter perto é, de algumas coisas. É, eu queria isso, eu queria isso. O tipo, um fluxo das pessoas, que tivesse estacionamento, era basicamente isso. E um espaço amplo para fazer minha cozinha. Ah. Era o que eu queria. Aí, beleza, fechamos. Não, fechamos não. A gente eu, eu me apaixonei por um lugar, vamos fazer, beleza, beleza. chegou na hora do, vamos ver, o cara falou: "Não, aqui a gente não aceita a cozinha". Aí eu falei: "Filha da puta. Aonde, era isso? Um lugar ali na... Qual é o nome daquela rua ali? Amazonas. Amazonas que, inclusive, depois foi uma cozinha. Me fechou. fechou em menos de três meses. Livramento. Não, Bruno, Fala, não Tipo <laughs> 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 Foi o que ele disse. Enfim, deixaram montar, não sei por quê. Eu... É livramento, né? Não, não era pra ser meu ali. Ai, que é nem é. eu acho, eu, eu queria o Marcelo falou aí, a gente já conversou algumas vezes sobre isso. Eu acho que o ponto influencia, sim, e é, in, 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 só que não vai influenciar dependendo do negócio que você tem. Se você conseguiu chegar num. A galera vai atrás. Tá? Mas, tem... e, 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 e às vezes, dependendo do negócio, fica até charmoso. Eu, mas Você eu não, gosto não se chama É, você não tá num cara fluxo... pra procurar. É. Você fala, cara, mas onde que tá? Pô, tá, é, Fica lá, ali lá, em tal tá um lugar, você vai pro show de bola, né? Mas tem alguns lugares, velho, que tem cabelo de boi enterrada. Tem lugar que não vai para frente. É, tem é. lugar que você fala assim, ah, mas é uma. E até o contrário. Você pega aí as, as grandes. Galera de vez em quando me pergunta: Ah, eu vou montar ali no Euclides da Cunha, porque ali na. Fala, que foge, é... mano. Não monta, tá não. ligado? Eu vou dar um exemplo que foi meu. Do Tutu. Mas o Tutu era aqui na. Tem tudo pra dar certo. Agora tá o Gastão lá, não? É. é não tá. tá indo, bro. Não tá indo. Não tá também? Uh -huh. E ali é está, né, cara. perto? Só que assim, um a avenida conta. larga, o estacionamento. Uma... Você chegou aí no Tutu? Não, mas cara. muita gente me falava que era tipo. Pudido de maravilhoso. Oh, eu nunca tinha. A gente teve uma reclamação que eu lembro até hoje que era uma senhora que queria sentar numa mesa reservada. Só a única reclamação. E, só um alto, e não foi, alto. né? O quê? Não, e o tutu não foi. Não tipo, foi. Tudo, cara, conta, tudo, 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 tudo. Uma operação muito grande. Então a gente a gente só não acertou a noite. A noite ali é complicado. Por quê? Cara, eu, eu, eu a gente a gente assumiu o erro, assim, tipo, a gente não achou uma estratégia com a agência na época. De como trazer as pessoas pra lá à noite. Ah. Era mais cê, É, e aí você passa o Hulk lotado e não tinha mais nada. E aí, cara, não sei. Mas cara. eu acho que vocês se perderam quando vocês colocaram aquele negócio de aquele boneco que fazia assim, ó. Pra... Foi quando vocês se perderam. Eu acho que foi uma que isso? <laughs> <laughs> o não, bonecau, mas é, não, mas cara, bonecau, era, cara todo mundo oh, equipe grande, uma puta estrutura. Ah, era muito bom. Oh, cara. cozinha de produção. E pra você ver, né? Eu fui, tinha mercado lá dentro. Eu fui lá. na do, do, gigante. Eu, eu fui lá três vezes. Top. Fui lá na. Um pouquinho depois da inauguração. Você foi? Você comeu lá, Ué, foi quando você me ligou. Falou, vim oh, dá um pulo lá, me, me dá um feedback. Daí eu fui, tipo, um pouquinho depois da inauguração, foi que eu te dei o feedback lá. E fui mais ou menos duas vezes. Almoço. Almoço era uma delícia. Almoço. E assim, pra você ver, ó, você acabou de falar de um negócio que a gente não tem controle. Eu sou um, eu sou um, um cara que poderia pegar uma pesquisa coisa, de amostragem. Né? É verdade, eu não tinha pensado. A no noite nunca me deu vontade de ir lá à noite. Por quê? Não sei. Então, mas lá eu sempre falei, a estratégia sei, era pessoas mais velhas. Elas não têm onde ir. Era equalizar isso porque tem, tem um grupo de idosos, idosos que vão pra escutar uma música, dançar, e eles vão ficar a noite inteira com água. Uhum. aí já tem um outro que vai arrebentar de comer e aí cara você vai equilibrando mas cara, mas essas estratégias que nem é muito, muito legal isso a gente tem aqui um uhum. exemplo muito bom de parceiro nosso aqui um, uma galera que acertou essa questão de público alvo muito bem definido com estratégia muito bem definida de modelo ou chip os caras pegaram Não, eles são muito fodidos. <laughs> Você é, moleque, cara. Você é, moleque, bicho. é um moleque dele. Peraí, eu vou, não, eu não vou precisar fazer um storm. Não, tá e bom. ele ainda. E o mais legal é que ele ainda inventou um outro nome, porque era graciliano. É, é, tá Garciliano. Cara, ele ainda, ele cara, conseguiu cara. inventar um outro ainda. Ah, Bruno, Bruno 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 é meu brother. É no Rio Gostoso. Eu você é ba... Rio eu Gostoso. Eu falei que esse era o nome dele. Pronto, olha ah, lá. É o nome dele. É, muito tá bom. Tá acertado. Né? Muito bom. Parabéns, garciliano. obrigado, Rafa. Você é dos nossos, mano. É, ó, o old Chip acertou isso, né, cara? Galera de 40 anos que teoricamente pegaram um público já estabilizado financeiramente, que tem filho, que gosta de música boa, de uma boa comida, num ambiente legal. Bruno quer? Matar a pau, pô. Não, lá, é, a pau. lá é fora de base. É então eles bom. acertaram e, e daí que, que, é o que, o ah, Marci... que é o que o Marcílio falou também, que, é, que eu, eu acho que é influencia. muito interessante você pensar. Que a, eles acertaram todo o contexto do público-alvo, mas, paralelo a isso, eles acertaram a forma de divulgar isso. Então, eles sabiam com quem estava falando. Porque, às vezes, você fala, ah, eu quero tal público, mas como que você conversa com essa galera? Sim. Você não sabe onde que ela está, de que jeito. Os caras sabiam exatamente é, onde estava o público. E a comunicação, tanto interna... Quando você entra lá dentro, foi feito pra galera de 40 anos, com com filho com, que gosta de música boa, de um ambiente legal. Daí o Instagram deles é a mesma conversa lá. A banda que eles trazem tem a mesma conversa. Então, é pra você ver que o sucesso Putz, ele... É você, tem que, é. você tem que acertar muita coisa. É, né, cara? é muita coisa, mas é, tem um que ninguém... Um, pouca gente observa, né? Quando abre um café em Capo Quantos cafés que abriram agora? Putz, um monte. Tipo, muito só um eu abri monte. quatro eu acho três quatro uma coisa você, só eu você, é? só eu isso em seis meses tá então o que que acontece do Old Chip também foi eu participei das conversas de todas as conversas do inês não tinha nada aberto para esse público há muitos muitos anos então você tem que ser analisar né cara necessidade do mercado qual que é o meu público esse o que que acontece para esse público em Campo Grande pouca coisa né que é um público que, pô, da nossa faixa de idade aí, pra cima de 40, que consome, que já tem uma vida consolidada, que pode gastar. Não tinha nada, cara. Veio o Odichi, pegou todo esse público e botou pra dentro. Então, quando você for abrir. Uma... O Badá foi a mesma coisa. Não tinha <coughs> aberto o bar. A outra já né? Cara, na hora que a gente abriu. Cara, na é hora que a gente abriu, o negócio desandou. Também, mas é muita conta ali, né? Porque o dia de semana não é forte igual o final de semana, é pequeno. Então essas coisas tem que observar. Agora o tipo pô. É. Vida. O tipo é sempre lotado. Toda vez que eu tá lá entupido de gente. E é sempre o mesmo público. Isso que é muito legal, porque quando você sabe quem que você quer, é, você distancia o público que você não quer. E a galera também não sabe fazer essa conta. Mas foi sozinho, cara. Eu, eu tinha medo de, de moleque num bar que eu tive. Tinha? Nunca entraram. Tinha o quê? Mas é isso. Às vezes você vai posicionando tão, tão bem feito, cara, que você distancia o público que você não quer. Então é. A, a, pode de, ser natural. Um bar, era um bar? lotado, lotado, aí dava samba, eu falei, puta, cara, criança, adolescente nunca entraram. Acho que também vê o público, que tipo, eu sempre carrego um público da meia idade, 40, 40 e pouquinho. Aí nem vai. Eles não entram. Então assim, é, cara, mas tem isso mesmo, tem que tomar mais cuidado. Né? De, de, de como vai fazer, como por isso que por isso que a gente falou negócio de questão do ponto, né? Eu não eu não ligo, eu não, eu acho que é uma comida bem feita, atendimento bom, eles vão descobrir, eles vão. Sim. É, e aí é questão muito de aluguel também. E é se bala. você tem a, a bala para você aguentar até é. descobrir. Que daí uma outra coisa também. Então, mas aí entra, Bruno, você tem uma, uma operação no centro. Pode descobrir, mas você tem que ter a bala. mesma coisa, para aguentar um tempo. É. Né? E aí, essa bala que eu acho que é o problema. Que eles nunca investem em marketing. Correto, não, cara. Eu, porra. E vocês foram crescendo organicamente ou teve uma etapa que vocês tiveram que colocar um suporte maior sim, pra falar, velho, temos que crescer. Agora sim, é hora de. Sim, sim. Teve uma época que eu. Não, Foi não. nessa época que você. Na verdade, Pum. você parou falando sobre o ponto de venda, né? É, que, né? que você, Mas que, eu que o Bruno pegou e falou assim: ó, vamos. Daí vocês entraram. É, que a gente montou a loja, mas eu comecei a mexer com o tráfego mesmo lá na casinha, no... que era só a cozinha. Eu mexer, você contratar uma pessoa ou você estudou? Eu, não, eu comecei a fazer de forma tipo. Impulsionar. É, é isso. Botãozão azul. É, aí chegou uma época que eu falei, cara, isso aqui não vai dar bom. Tem que, que estudar, tem que estudar. Porque <laughs> você só tá colocando dinheiro, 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 e cada vez mais e o Instagram é entregando, entregando, é entregando menos. menos. Aí eu achei o Will, que é o nosso gestor de tráfego hoje. Na verdade, eu contratei uma outra empresa. Não é o não, né? Não, é o William. O William existe ainda? Deve existir, né? <laughs> ele, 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 é, ele, é, ele é... Ele é marketing do... Do Alok, né? Sério? Sério. É. Ele é marketing do Alok. Ele que faz o, o trabalho lá do Alok. O William. É, é, ele existe, tá, gente? Mas ele, ele era diferente. É, é, sempre. Se olhar pra ele, ele, eles, é. ele, não é normal. E aí, o Will... O seu Will. A gente tá falando do seu Will. É... Não, e até hoje ele, ele, ele que faz até pra você. Hoje, é. Aí, na verdade, eu contratei uma empresa que meu irmão me indicou. E falou: não, esse cara é fé, tal, beleza. Aí eu fui lá. E era caro pra caceta. Aí eu fiquei umas três semanas com essa empresa. Eu falei, cara, não é possível. Esse cara <laughs> tá de sacanagem, cara, né? eu tô só injetando dinheiro. E tá uma bosta, tipo, não tá entregando, não tá vindo nem... Porque vem, né, pelo, você vê quem vem, Sim. não tá vindo... Dá pra você ali, né? É, eu falei, não tá vindo ninguém, eu falava com o cara e o cara, não, é assim mesmo, primeira semana e segunda semana é assim mesmo. Eu falei, não, ó, chega, não dá mais, vamos encerrar por aqui. Aí, uma colega me indicou, o Will, falei, conversei com ele, expliquei o que, que tava acontecendo, falei, cara... Tá vindo gente, tipo, nada. Quando vinha, vinha gente nada a ver com o que era o meu público, né? Aí você tem que ligar a antena, né? Aí eu falei, nada, nada a ver. Foi até engraçado teve teve uma, uma, uma das vezes que eu falei até pro Will que eu falei, Will, tem gente que tá vindo me pedir para fazer comprar na. Fala, Fiado. Eu falei, Caderneta, aquela, né? Porra, Promissória, pô. Eu falei, você tá louco, Mentira, velho. Mentira, cara. Você ficou louco. Isso é louco, sabe? essa mandou é só a história. hein? <laughs> porra, eu, como você comprou? Mas veio pelo Facebook, né? Não, pelo Instagram. Não, mas o é que que ela, Deus falou, Deus ela velho, falou pra você? Deus. Falou, você manda aqui, daí quando der, eu te pago. <laughs> é, não, se você anota pra mim, aí será quantos dias? Aí eu falei, cara. Não, nesse dia ah, é eu fui, piada, eu muito é puto. Eu falei, não, isso aqui é dá demais. Aí eu falei com o cara, eu falei, chega, não dá, ó. Mandei o um print, eu falei, o que, que é isso, gente? Pelo amor de Deus, vocês estão definindo o público. Já falei pra vocês. Meu produto não é um produto baratinho, uma empada de seis contos, entendeu? Tem um, tem um valor agregado, não é um qualquer. Aí. Eu... <laughs> pô, aí tá, aí falei, conversei com o Will. Aí ele falou: não, vamos fechar, vamos fazer assim, tal, tal. Como que você. Que público você quer atingir? Quero atingir esse, esse. A e B. Então tá. Aí dali em diante, cara, parece que. Acertou de vez. Aí foi só crescendo no Instagram, crescendo no Instagram e trazendo cliente, né? Que é o que a gente quer, na verdade, né? Só crescer no Instagram, né? Não adianta nada. Se... se você só aumentar número e. Não adianta. Tem que trazer gente. E ele eu gosto muito porque toda semana ele tá aí, e como foi essa semana? Qual foi o resultado? É que Sério? na verdade o que, vai, se... o que vai, definir aí é isso, é, chega um determinado momento que é venda. Sim. Que tipo, um, um, tipo, número, número de, de venda. É, um, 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 aumento, aumento de, é, de, aumento de, de venda. venda. E daí que que vai, por que, que ele tem que aumentar? O tráfego pago ele funciona demais, hoje inclusive é fundamental. Por que, que ele tem que aumentar? Porque chega uma hora, eu concordo, que em determinado tempo você tá plantando ali. Não exige conta, você começa do zero, né? É, Imagina gente se fosse funcionar. assim, né? Vou pegar um tráfico pago, é. vou ficar rico Isso não existe. Então, né? assim, a pra vai funcionar mais pra Mas daí, não. na hora que ele começa a funcionar, você vai começar a pegar resquício daquele primeiro trabalho que você fez. E começar a pegar novos clientes qualificados. Que é isso que é a grande questão. Sim. Você tem cliente qualificado. Para o seu público ali, ele tá vindo pra, pra comprar, você tá fazendo o funil certinho Sim. ali, até chegar em venda... E o público certo, né? Não é um público que vai me pedir fiado, não é. Não é isso daí, não. Não você é isso é um que eu quero. Não. Não, nada contra, mas não é, não tem como. E aí ele, ele acertou, graças a Deus. Aí o Instagram começou a ir e bem. E vai mesmo. E vai mesmo, graças a Deus. E aí deu certo. Aí a gente mont, montamos a... Já estava com a loja montada, na verdade. Fomos contratando mais e gente. A, e, a, e a loja, quando vocês montaram a loja, foi o que você esperava? Foi muito a, mais. Em relação ao público, de falar, puta, galera... Muito mais. E o frio na barriga? Fala o frio na barriga na hora de abrir. Foi louco. Ou não teve? Não. Teve muito. <laughs> aquele, teve muito. Aquele teve dia, cu foi na louco. Mão. Não, foi, foi muito. E, tipo assim, aí eu lembro que. Você tenta se preparar, né? Mas não, não tem como, na verdade. E aí eu tinha uma funcionária minha que ela falava assim pra mim: Você não preparou nada, você não fez nada, você tá, tá tudo sem preparo. Eu falo Eu fiz dentro do meu possível, pelo amor de Deus. É a primeira vez que eu tô abrindo uma loja. Calma, vai, eu vou organizar. Peraí. Mas, tipo, foi surreal, assim. E eu, quando a gente viu esse ponto, que é ali na Três Barras, na hora que eu vi, eu falei, hum, nada a ver, hein? Nada a ver. Quem que vai vir aqui? Quem que mora na Três... Quem que vem na Três Barras? Porque eu não ia ali. Eu não passava nem perto dali. Mas ali tem um público consumidor gigante, né? Cara, é gigante. Mas ele é, pass... é um corredor muito rápido, também ali então, isso atrapalha mas por isso que a gente está falando de ponto né às vezes você vai fazer essa análise mesmo falando, mas Não ali aí, como né? tem um estacionamento muito grande dessa mas esse, dessa daí, galeria isso o, o Instagram o tráfego pago ajudou muito a definir região ali esse público veio do, sim, do sim, desse muito. trabalho que fez sim muito e eu lembro que tipo quando eu postei que eu tá, porque eu, eu esperei tá meio que no jeito ah. para eu postar Pô, não. Num... Sim, se foi deixando rolar ali. É, se Pra não dar merda, porque diz que quando você fala, fala antes da hora, dá, dá merda, né? Aí eu não esperei. Sei, eu sempre falo tudo antes da hora e saio falando. Eu não falo, não eu falo, falo nem a pau. Sai fazendo caca. <laughs> aí eu esperei. Quando eu postei, que tipo, a loja tava quase pronta e eu postei, cara, o que teve de gente vindo falar pra mim? Carol, eu passo aí todo dia. Carol, não sei o que lá, não acredito que você abrindo aí, né? não sei o que. Mas era muita gente, muita gente. Eu falava, cara, da onde? Yeah. Esse povo, eu nunca imaginei. E aí, a, e aí começou a vir. E aí a gente abriu a loja tipo, foi um movimento surreal que eu nem imaginava. E produção, produção, produção comendo lá dentro. E eu não sabia se eu ficava lá na frente, se eu ficava na cozinha, o que, que eu fazia. Aí a gente foi organizando. Foi, no começo eu ficava. Mas eu come... E full time, né? É full time. Aí no começo eu ficava tipo entrava, no, ia mais cedo para começar a produção e deixa eu depois eu ia lá para frente para atendimento. Aí depois que eu fui arrumar alguém para ficar no atendimento e eu ia ficar na produção, aí eu vou revisando. Eu vou. O que, que é mais importante hoje assim pra... você chegar numa fase onde você pode é, dependendo, né? A gente tava conversando ali sobre eu tenho. O, do negócio. Eu tenho minha opinião sobre receita, sobre bem, bem, muito bem informada sobre isso, mas cada um tem a sua, né? Sim. É, mas tá para você de repente com confiabilidade ali em contrato, tudo você consegue. Sim. É mais importante você estar tá dentro da produção e ter um padrão, por exemplo, e ser a cara do seu business, do seu negócio, estar tá? à frente dele e porque a partir do momento que você sai da produção também você tem mais tempo para pensar sobre tudo sim né? sobre sim, como muito. Cre... sobre crescimento muito. sobre você consegue fazer sim. isso e, e é um caminho natural vejo grandes cozinheiros por exemplo que tomaram e, esse, vai sair que tomaram melhor. esse caminho de falar assim velho já é, é, deixou aqui e eu vou começar a pensar sim. no meu o que é mais importante hoje não tô falando que sinceramente sair da produção é? eu acho é, tanto é que cada vez mais eu tento e saindo eu vou tipo assim agora Nesse último... Nesses últimos tempos, eu vou para dar uma mão. Ah, tá muito corrido ali. Ah, eu vou... Ah. Eu entro e dou uma mão e pronto. Mas, tipo assim... Chega a ser engraçado, porque tem muita gente que... Igual você falou do, de criar conexão no Instagram. Que chega ali na loja e pede para me ver. Sim. E, tipo... Aí, lá tem uma janelinha que a gente passa, né? Pra dentro. Aí... Ô, oh, Carol, você tá aí, não sei o quê. Aí, eu saio ali e... Me, me, só fosse muita coisa, né? Mas enfim, tem gente que, sei lá, gosta de mim e simpatiza comigo, quer me ver, me dá um abraço, leva uma coisinha pra mim. Tem gente que é assim. Então, eu acho que a minha imagem ali na frente é muito mais importante do o que. O negócio hoje é, né? É. Do que eu ali dentro. Eu agrego muito mais. Então, por isso que eu, eu, eu tô tentando cada vez sair mais. Eu vou para dar uma mão, pra ajudar alguma coisa, mas, por exemplo, os recheios já passei de cabo a rabo para Bia, que é uma pessoa que ela que faz os recheios hoje em dia. Então assim, eu dou uma mão para ela só nos dias que tá corrido. A Camila e a e a Lufa ficam na parte da massa. Ah, a Camila e... voltou para história. É, a Camila voltou pra história. A Camila é meu braço direito, esquerdo, meus olhos, meus... minhas pernas ali dentro. E mas eu tô nessa parte de querer cada vez sair mais para realmente conseguir Olhar mais longe, né? Se eu tô ali dentro, não consigo. Porque a gente fica. Cozinha é uma coisa insana, né? É o tempo todo fazendo. Não tem como separar. parar. Ah, e como... a hora vai passando. E vai passando. vai passando. Quando você vê, dá 8, 9 horas, 10 horas, você tá ali dentro. Não, hoje eu olhei pro relógio e achei que era 9 horas da manhã, era 12 horas da tarde. Então. Que isso, cara? Não para. É, é muito doido, é muito doido. Muito doido. Então, a minha ideia é sair cada vez mais. Agora, o quiosque, por exemplo, do Comper, que a gente só abastece lá. Ah, é a mesma produção? É a mesma produção. A gente produz na no, no Três Barras e eu levo para o Comper, né? E aí lá a gente, a gente leva pré-assado, lá termina de assar. Então lá também, eu fico, dou uma passada, olho, falo com. E vale a pena? O que você fala? esse modelo de mall que é o kiosque shopping que Comper. vale vale a pena vale a pena é um, é um fluxo pelo menos ali Ou o trabalho é muito mais de visibilidade do que de fato faturamento então como a gente está menos de um mês né é. não dá não pra, dá pra saber não dá para ter uma noção ainda assim se tipo assim porra porque realmente... roda bastante também né Carol roda muito Tipo, é uma coisa que eu fico olhando de fora. É não muita. tenho. Mas eu fico olhando em relação à. É muita ao... gente. Muito, é o tempo inteiro. Hoje em dia. Vocês estão em qual? Qual? No Jardim dos Estados, ali na Mato Grosso. Mas tem outros em outras lojas, não tem outro de empada, não? Acho que de empada, não. Tem. É empada. É, é outro nome. Tu tem, tem da esfirra? Da esfirra eu sei que tinha. Não tem da Sâmia. Sâmia, é isso? Sim. Não, não. Perto de casa em é. Ela tem todos Tem todos. É, em, lá ah. na Mandaré. É, isso, lá é Empadas em Mineiras. é uma coisa assim. Mas não. Então, tem lá. Até, até tem gente que fala assim, cara, por que, que você não abre lá na, no Comper da, da Tamandaré? Que lá tem uma empada, não sei o quê, não sei o quê. Não, não é meu público lá. Você não abre lá na Brilhante, lá na Brilhante também tem. Algum... Mas por que, que não é o público? Vocês estão pensando em franquia, não estão? O eu, br Bruno já... fala muito disso, mas eu acho que eu preciso me estruturar você muito ainda. É, eu tenho medo. E eu preciso me estruturar muito. Então, mas ó, porque... você, você, você sabe que. Desculpa, Marcelo, você sabe que ele já já tem cinco franquias no Brasil, né? Que é igual a quando, ele, quando você falou pra que <laughs> ah, tava pensando. Barulho, ele, <laughs> aí, ele, é, é, é. não, ele fala sempre isso. Já tá nos aeroportos. É mas eu, eu te falo assim, tem que pensar muito. Muito. Porque quem, quem compra. O comprador de franquia, né? O cara que quer trabalhar, ele não quer trabalhar, tá? Não quer. Então eu esse é um disso, problema. Né? A franquia. Cara, a gente. Cara, e aí, eu vejo eu... um, não vi uma que deu certo, que o que principal não um tomou, que mas, não sei o que é ela... lá. Mas é exatamente isso que eu penso. E esses dias eu conversei com o Bruno uma coisa, que a gente. Ele tava me comentando assim: vamos colocar para vender em um, um lugar aí. Aí eu falei: Bruno, a gente tem que examinar o seguinte: beleza colocar para vender. Mas como é que ele vai entregar meu produto? Manusear ele. Que como é tipo que ele vai de manusear ele? que ele vai ter lá com Você entendeu? E aí, se ele, tipo assim. Não é fácil. Ah, se ele pega e fala, foda-se, eu vou deixar, sei lá, não vendeu, vamos deixar. Vai mandando. E aí, é meu nome que tá ali, entrega um negócio azedo, alguém passa mal. E é meu nome. É só você que vai pôr. É minha empresa. É, não é fácil, não é decisão entendeu? fácil. Entendeu? Tipo assim, não, é, não, é isso que eu falei pra ele, é muito foda porque... mim. É, cara, ele já é o CEO mesmo. Cara, já toca vocês mesmo, ué. É por isso que eu falo. Vai que, que dá, ser, é melhor jeito. Dá né? para crescer é. sem franquear. Sem, tipo assim... É estudando, né? Formas de, tipo assim... Ah, o Bruno sempre fala. Que hora a gente ainda vai abrir um, um, um aeroporto de Guarulhos. Mas ele, ele pensa grandão. Nem tá, tá certo, pensar, grandão, tá, não, tá certo. Mas daí vamos, Muito só massa. vai, né? Você liga, só vai. Vamos, vamos. Ah, não deu. Não deu? Beleza. Mas, Boa. cara, você tá lá, você fala qual que é o próximo aeroporto Certeza, nem vou comemorar quando vai perguntar qual que é o próximo aeroporto agora. mas tem que ter um planejamento né ah mas e tem que ter uma segurança tipo assim não, não é assim eu sempre penso em como como que eu vou fazer isso como é que eu vou levar meu produto até lá como é que eu vou chegar até lá com tudo é eu acho um que assim é extremamente, extremamente é de menos, delicado pensar, né? uma, meu pensamento porque é... pela, só assim pela minha realidade agora hoje né que eu tenho aqui que eu tenho que levar da, da matriz da Três Barras para o Cara, tipo, é assim, um cuidado do cacete, tipo, porque é muito sensível. Uma esbarrada quebra. Tipo, teve. no Na primeira semana, eu voltei com uma vasilha, deu vontade de chorar no carro, todas quebradas. Não, nem Porque é funcionário que. Se... É foda, de jeito que pega é, vocês que estão no, que pro... vocês estão no processo de validação, né? Sim. Então, eu acho que assim... É, não, então, tipo assim... Eu aí vejo eu... com maus olhos uma franquia tal, mas, é, mas esse processo de, de validar público, de Sim. entender aonde que... O, o, por isso que eu perguntei do... E é uma, uma pergunta... Porque, cara, eu vejo um, muito flutuante e, cara, não é fácil e tal, mas um Comper, por exemplo... Um Sim. ou seja validou deu certo é, nesse modelo é, deu certo nesse modelo de negócio quer dizer que que eu tenho pô posso ir para um não, próximo a passo Sâmia, né esses você estava falando passou no dia que ir, na semana da inauguração ela tava passou é, não... e é boa esfirra dela viu é gostosa é hum, vou dar uma dica para vocês melhor esfirra de Campo Grande. é, é do Valdec não o que o Valdec mandou lá para casa um dia boa mesmo você gostou boa e é na, na, naquela pegadinha da Sammy. É? É, que é molhadinha, uma, Nossa, a massa é certinha. Hum, da é da Sammy é boa. E aí eu tava ela passou e falou pra mim, Carol, amanhã eu vou abrir minha, sei lá qual loja e tal, ali no. Hum? Quarta loja. Ali no. Aquele shopping do centro, esqueci o nome. Aí eu falei, pô. Pátio. Eu... Marrakech. Não, pátio. Pátio. Aí eu falei, ô, você não abriu na. No, ali na Bahia, ela foi abrir, cara, eu abri uma loja ali, só tomei fumo. Que ali era o que você falou, via rápida, o povo só via, só via, mas ninguém parava ali. Mas assim, uma, putz, uma pessoa super bacana, pra, me eu deu boas-vindas então. e tudo Quem mais. É ela ela ah. é, é legal, hein? Novinha, legal pra caramba. Ah, tem muita gente boa, pô. Gente boa, assim, sabe? Podia me, me ignorar, né? Falar, ah, mais uma aqui nessa praça. Não, vem ali, dá boas-vindas. Que legal que você tá aqui. Que bom. Mas são as pessoas que, que dão certo. Sim. Quem dá certo faz isso. Quem não hum. dá certo, não faz isso. É. Que frase bonita, cara. Que lindo o Graciliano. E muito rápido, hein? O Graciliano falou assim, quem dá certo faz isso, quem não dá certo, não faz isso. <risos> <risos> cara, é de uma sabedoria isso. <risos> Espetacular, <risos> seller, né, Pô, queremos a Sammy aqui, né, cara? Porra. Essa, é isso aí, Samia. Tô dando a dica, hein? Hum? Dica boa. Obrigado. Mas você falou de planejamento. Mas, cara, o que eu vejo, assim, ó... A, maio, a maioria que deu certo não teve tanto, assim. Vai indo... Eu só acho que o planejamento é assim. Não investir tudo de saída, né? Todo mundo pega, né? Põe, ó, vou botar um milhão aqui e vou ver o que, que dá. Não. Tá louco. que A gente fala que é... Faz de validação, né? Você vai colocando, você vai evoluindo. Sim. ó Não deu certo igual ela abriu, quebrou, pô... Ela Segura tinha as Bíja, tem... Não, e ela tinha essa. Ela é... é. Chega um ponto, você vai saber das coisas. Falou, cara, aqui eu posso arriscar. para claro, não deu certo? Beleza, baixa o Eu acho colo. que só tem uma, uma regra. Quando você fala de planejamento, porque muitos eles colocam o carro na frente dos bois mesmo. Eu acho que a galera que dá certos é ousada. você é. tá falando, por exemplo, de características do Bruno ali e tal. É, eu sempre vejo essas características como pessoas que dão, dão certo. É, e tem uma coisa que, cara, é, é regra pra 90%, sem que tem os cagados também que foi, faz merda e dá certo, óbvio. É, mas, cara, o planejamento financeiro básico, de precificação, de, é, essa é a única, é a única regra. Quem não faz isso vai que dar foi? bosta. Eu o não... resto todo, ah, eu vou planejar e eu vou segurar, porque, bicho, pintou a oportunidade e fui! Fui e fiz. Ah, deu errado, voltei. Agora, ah, puta, arrisquei de novo. Agora, todos eles... Não, falo... é, é algo que você, você comentou aqui, ah, putz, eu, eu, eu sou muito organizada e tal, Sim. Bruno é um bom mas, gestor. Mas, então, mas... Vocês têm isso é, ou eu, não? Então, eu tinha, eu sou organizada em questão tipo assim, de poupar dinheiro, mas o Bruno já é organizado na questão de gestão. Ele sempre me falou assim, Carolina, você precisa precificar direito. Uhum. Carolina, você precisa precificar direito. Eu falava, ah, Bruno, você é chato demais, Bruno, puta merda. É, é o segredo Isso é um do cubro, negócio. Bruno. Esse é o segredo, né? Aí, quando foi, antes de abrir o quiosque, eu falei, cara, agora é a hora, não tem como, né? Vocês contrataram? Não, eu fui, eu peguei e falei, falei, Bia, nós vamos fazer de todos os recheios, nós vamos fazer tudo certinho. E o Bruno é muito. Cara, ele é, ele é muito inteligente, não é porque meu marido não, mas ele. Ele sabe das coisas, sabe calcular o negócio. Ele só não sabe ele... a data de casamento. É, mas. Meio, isso... para cara. Não, Isso Meu. tudo bem. Isso tudo bem, ele sabe. Ele finge que não sabe. <laughs> aí eu falei, Bruno, como é que qual é? que é? Ele falou assim: me passa só tudo, me passa os dados que eu vou calcular pra você. Pronto, falei. Cara, fiquei um tempão com aquela porra no um papel, sofrendo, calculando tudinho. Era só falar, Marcelo, manda uma, uma ficha técnica. Pois é. Graciliano. é fala, Graciliano. Oi, Graciliano, tudo Ô, bem? Graciliano. Você tem a ficha técnica? Eu tem, tem, eu te mando. Você tem? Você pode me mandar? Amanhã, só me... Não, amanhã não, eu vou viajar, mas eu te mando. Não, é, mas eu, hoje em dia é fácil, não precisa... Ter... Ele é assim, ele é assim, Não, cara. é que eu vou sem computador, cara, eu vou chegar... Ele vai me só... dar uma desculpa. Não, eu chego sete horas, WhatsApp, vou direto pra pô. produção, saio, vou pro Jogo do Corinthians, volto, aí, quarta-feira, a produção inteira, aí, na quinta, tem o um evento. E aí termina, eu vou pro hotel, Então um... já era, né? Resumindo, ele não, não vai nem na ficha técnica. Não, vai não ficha técnica nenhuma. Mas eu te mando, cara. É tudo bem. Você tá tem você um... de... tem, que básico. Pode pedir. Que, que eu ela eu te você joga tudo ali e pronto, né? Uma vez só. Te entrega. Isso é uma coisa pro Bruno, porque eu não. Não, não... não dá sem me ver, você vai calculando tudo, bicho, é perfeito. Mas é onde todo mundo Fator é. Fator de correção, já tá tudo certo. É, certinho, ninguém faz isso, cara. Ninguém tem conta. E eu vou te falar que Mas agora eu fiz. Sério, foi foda, assim, não foi desse jeito prático, né? Foi de jeito mais ancestral, mas eu fiz. E falei, cara, olha o tanto de cagada. E é assim mesmo? Nossa, na hora que eu vi, eu falei, não é, não é possível. Eu Aí sou já, nem... vem nessa, já vem na cabeça pro Bruno tinha razão, mas eu não vou falar pro <laughs> Bruno. Não, eu, eu não fa... vou falar pro Bruno que eu... tinha razão. Eu não falei? Ah, vida. vou falar. Ah, não vou falar. Ela tem hoje. Então uhum. ela não tá tomando prejuízo. Pode ficar tranquilo. Não, não. Eu acho que ela abriu um quiosque, assim, não, mas o que eu tô falando. Não, é, mas podia estar tá ganhando mais, né? É, Sim. Mas é. O que eu tô falando é que eu, eu cheguei pra ele e eu falei, vida do céu, que merda que eu tô. Que isso, gente? Acho que eu tô ganhando, né? Você tá girando sua capital ali? Não, né? Ai, beleza, você, você ganha, ganha em um, aí você rápido, ganha em um. Você ganha em um e não ganha as, em mas outro. Mas as, você tem que ganhar as, em todos, todos. Pô. É isso aí. Não mas é aí não tem um crime, né, cara? Que é o que? Pra quem tá dentro da operação, né? Tá o Bruno ali, Tá vendo? Não tem microfone, cara. Não quis sentar com a gente. Você lógico. Não vou falar nada, velho. Não, falar, tá não. Tá não né? A gente tá falando justamente isso, né, cara? Tipo, o negócio ali, pô, ele se paga, ele anda, mas. Podia Tal, talvez, ser pra, talvez pro administrativo ainda é legal. Mas pra quem tá na frente ali, trabalhando, e chega no final do mês porra, não sobrou nada. Aí você fala, não quero mais esse negócio. Aí você vai, puta, e aí... E aí compra, você fala que é uma parte fundamental também nisso, oh, é né, cara? Livre. Que é, Tipo assim, ah, vender, você vai vender. Mas comprar bem é uma parte que é coisa, Sim. por exemplo, que eu sofro muito na, na minha fábrica, né? Que daí tem a ver também com investimento, com você precisa ter um capital de giro alto para você poder negociar bem a sua compra. Sim. Eu tô falando das dores, por exemplo, da, de, do, dos business aí, e eu tenho uma dessa, por exemplo, dentro da minha empresa, né? Que é, cara, para você ser competitivo no mercado, que nem você falou, por isso que eu fiz essa pergunta. E, e quero entender de vocês isso, né? Ah, não é meu público, por quê? Tem uma coisa que a gente sempre fala, né, Marcelo? Que é, velho, você quer, quer acertar mesmo? Bicho, é você vender para todo mundo. Isso é você acertar de verdade no seu negócio, não. né? Então, é você pode que... ser nichado, tá tudo é. certo você ser nichado. Isso. Agora, na gastronomia, na... eu tenho uma fábrica de molho. Quem tá certo mesmo é o cara que vende 3 bilhões de pimentinha desse tamanho e ganha um real por ela. Tô falando de escala, tá? Sim, ah, sim. não! Porque falou, puta, eu tenho medo. Então hoje eu vendo aqui, eu vendo no quiosque, eu tenho uma loja, tô pensando em franquear. Show de bola, tá tudo certo. Eu tenho uma dor. E a gente tem, graças a Deus, também os revendedores. Isso dá um up também, né? Como assim? Gente que revende as nossas empadas. Mas é em ponto de venda ou. É... Não, eles vendem aleatório. N não, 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 é não, eles tipo... só buscam. É, bo... Compre... isso, eles compram e revendem. Compra e revende. Uh -huh. é. Que daí fica mais caro ainda o final, e... né? É, pra ele, é. dele, né? mas e compra de vocês? Como, Como que é? Vocês já conseguiram ou ainda? É aquela, porque, cara, precisa de bala, né? Você fazer, falar, ah, cara, é. vou. Ah, vou comprar é de farinha. farinha, pô, meu, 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 meu Minha... insumo base, tá ligado? Você pode pagar R$3,80 como você pode pagar a mesma farinha R$2,50, se você comprar em, em, escala, em escala, né? É, que hoje a gente não tem espaço para isso físico, para esse armazenamento tão grande. Esses dias até o Bruno falou: você não compra sei lá quantos baldes de margarina? Eu falei, filho, não tem onde... onde pôr, só se for na, em cima da minha cabeça. Ah, mas ainda, ainda eu acho até bom isso, é ruim, mas é bom você não ter estoque. né é. é. O estoque facilita, porém você imobiliza dinheiro, né? Sim. Tá parado lá. Tá parado. Você consegue um desconto, mas, mas tipo assim, com... antes, por exemplo, era toda compra em mercado, tacadão da vida, uhum. sair. Que é a solução. Onde achava, isso. é. Mas hoje em dia, tipo, tem, eu tenho meu fornecedor que entrega o Gato que eu entrego o palmito com um preço um pouquinho multifrios, mais baixo. Né? é né? frios né? É, Mas esse um pouquinho mais baixo aí faz uma diferença absurda. Faz uma puta diferença. Você fala que é ah, centavos... O, o, en... Ué, cara, vai catu, botar isso o no... O catupiri por exemplo, que a gente usa... Que, o... É que original que... mesmo? É. Será? É, quer foto? Não, eu quero ah, comer. Eu quero foto. Não, para. É só comer, velho. É, pode é comer, é... é verdade. Eu é. só não falo pra você comer agora, tá? Não, não, tá não entendi. <laughs> é que tem um hoje muito parecido... Com um o que engana. E as Qual, pessoas. Cara? E eu vou te falar, Mark. E as pessoas pegam e ficam, escala, com não. ficam com foto no celular escala. do Catupiri. E aí, quando perguntam, falou que é foto? Eles moram do Catupiri. Mas é o outro. Não, mas ó. Lógico que não é seu é caso. Então, mas, mas antes eu usava requeijão cremoso, daquela do Piracanjuba. Não sei se já provou. Já, eu, okay, tenho... Okay, eu bom, tenho. Eu bom. tenho vídeos eu da Piracanjuba, Piracanjuba, Obrigado, patrocinou meu último vídeo lá do Comper. Deixa ele patrocinar junto. também, por favor. Pra ter a mussarela e o leite deles. Estavam patrocinando nós, Piracanjuba... Então, e aí Pô, tava numa... Melhor que radio... Catupiry. Catupiry não me patrocina. Aí tá vendo? Volta pro Requeijão Cremoso. Volta. Não, mas sabe qual que é o problema? Não acha. Cara, você sofre pra achar o cacete do Requeijão Piracanjuba. Aí, tipo assim, você fica entre uma marca... mundo entendeu? E o, e o Piracanjuba sumiu do mercado, sumiu, desapareceu. Como assim, De cara? De tempo em tempo ele desaparece. Você não acha em lugar nenhum. Nenhum. Olha, rodar Campo Grande. O Marcel roda Campo Grande pra Marcel, o seu compra É. Não acho. Aí eu falei, cara, vamos... vamos Mas pôr quem é o representante do Piracanjuba aqui? Não acho também esse, esse cara. <laughs> que caramba. Foda. Ninguém... Tô, eu já fui uns quatro caras... Povo que vende, tipo a Multifrios, ninguém vende, só o Catupiry. Distribuidores. É, distribuidor. Só o Catupiry. Aí eu falei, cara, quer saber? Vamos pegar na Multifrios o Catupiry mesmo voltamos a Tupi, pronto. Como é que vocês estão fazendo os dois aí, que essa mudança de valor aí, cara? Do que De tudo, cara, subir tudo. Por isso que eu falei sobre a competitividade, que isso que é o que, o que, o grande problema tá em ser competitivo, a não ser que você se posicione. Que nem eu tava falando, não, não é meu caso, eu não quero me posicionar. Não, posicionar e suicidar, teoricamente. Tá? É isso é você falar, cara, eu sou só vendo o preço, só vendo o ar. Ou AB e, cara, é, é, é não, não. É, não é fácil. Mas... A pergunta do Marcílio é, cara, sei lá, vou dar um exemplo. Eu tenho, eu tenho um pesto de manjericão. Meu pesto é a base de azeite de oliva. Cara, pra que tipo. Mano, não. Eu tô te falando que em um ano ele subiu 60%. Sim. Não é que ele subiu de. É, eu sei, eu... Ele subiu de, sei lá, eu pegava é, é de dois litros de, de 102 reais, dois litros, por exemplo, e ele subiu pra 100. Cento... Não, ele subiu pra 160. É, triste demais. Cara, o que eu tinha que fazer? Segurar um pouco e depois... Aumentar. Aumentar. Não tem o que fazer, cara. Sim. Mas daí é o que a, minha, a pergunta que eu fiz pra você. É... O azeite, por exemplo, é um produto que é... Que nem você falou do piracanjuba Eu acho que tem produtos que você consegue ali com o distribuidor fazer um estoquezinho e ganhar preço. É. Azeite não consegue. Você não, não consegue. Pega pega no Sons. pallet? É, eu pego no Sanz, que, é o, que é, o, é? é o melhor disparado, não, o melhor Sons, preço é... que tem Porra, ali... disparado. Não tem nem comparação. Lá tem catupiry também, né? Quando é. vai chegar tem. o preço da distribuidora de certo, né? Cara, às vezes chega. Às viu? vezes é mais barato. Às vezes mais barato, não é mais barato. Eu consigo entender isso, mas às vezes é mais barato. É porque. Exa... Eu vou explicar quê. E porque... eu, eu é. falo. Exatamente, exatamente de pelo, é é... pelo... pelo, pelo mesmo. Pelo mesmo motivo que é, eu que a gente... quero comprar mais caro. O Sans tem loja no mundo inteiro. Eles Sim. pegam um container gigante Gigantejo de catupiry mais do que o próprio. O catupiry não consegue baixar o preço, mas ele, no volume todo, consegue ser mais barato que um distribuidor. Bonific... É, exatamente é, então pega ação é bonificação joga tudo no mesmo balaio e bota o preço lá embaixo daí faz com que eu vá lá comprar um azeite compre outra coisa e do nada eu tô me vendo dentro do Santos fim de semana comprando cerveja coisa aleatória né? mas é <laughs> Porque eu já sou sócio Não daí é eu tô pegando o mesmo preço daí é uma coisa muito legal esse assunto que entra dentro do, de vocês que é o a questão da da rotina de consumo né e eu tô virando cliente de alguns lugares pela rotina de consumo. O Sanz é um dele. Já é barato, mas eu ia comprar coisas específicas lá. E é organizado, é verdade, é, cheiroso, é Gostoso, é limpinho. legal demais. Tem uma empada deliciosa lá. Mas não é melhor que a minha, não. Vamos ver. Acredito, ó, vou te falar que é bom, hein? Esse cara tá me irritando. É, não, se fosse só você, eu tô 80, 84 episódios querendo matar ele. Não dizendo, <laughs> daí eu... o. <laughs> cara, eu tô indo lá pra comprar. E daí. É uma coisa que para vocês, por mais que é um, um tempo de vida não muito longo, né? É fundamental, né? Fazer com que a galera tenha recompra. Recompra, recompra. Não, começa isso, a pedir. Puta, isso faz muita diferença. Não. Você quer ver quando bate no iFood lá, sei lá quantos pedidos. Puta, você fica faceiro demais. O cara voltou sei lá quantas vezes. E tem gente... Ah, então, e, então vocês estão também em plataforma. Vocês estão no, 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 iFood, no também. iFood também. No Estamos no iFood também. Mas não é nosso, nosso maior... Principal. Nosso Principal. O principal é venda, é venda WhatsApp e presencial lá na loja. Cara, vocês vão morrer com isso, né? Por que você fala? De WhatsApp, né? É, é foda. Porque é uma. É uma Mas é... já tentei colocar a plataforma. Não, e... sou, sou, a gente fala sobre isso. Eu sou do WhatsApp. Eu não tenho iFood no meu. E eu quero conversar. <laughs> eu falou, oh, cara, manda aí pra não, mim. Então... Eu eu não quero <laughs> conversar, eu quero iFood. Eu também. Eu, eu sou 100% ideia, iFood. Né? Cara, eu, eu não. Eu, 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 eu sou da pessoa assim, ó. Bom, a pessoa me manda bom dia, eu fico esperando. Aí ele vai falar o quê? Você não eu dá vou, bom eu dia, não, Eu bem? não vou responder isso. Fala bom dia, gostaria de tal coisa. Bom dia, tudo bem, eu preciso de tal coisa. Fala de uma vez o assunto, vai direto. Ah, o Bruno quer conversar. Não, eu não gosto. Pelo amor de Deus, muito chato, cara. Eu não, eu sou quer legal. teclar? Ele entra, mano. Quer teclar? Te não, quando eu <laughs> falo que eu quero conversar, entenda, mentira, eu não, não faço isso. Eu, eu já mando áudio e já peço na hora. O eu não gosto de ficar lá no celular, agora eu vou ac aciono mais um, eu quero tirar isso daqui. Eu mando áudio você. Assim, é muito Manda prático. pra mim duas empadas de, de frango, eu quero ela mais pretinha. É muito prático, velho. Não, mas, entendo, é muito eu sou, prático. eu não, Eu acho que o errado da história sou eu. Então, mas eu tô dizendo que tem uma galera. e, não e vai. Tanto, tanto que vocês é. atendem pelo, pelo WhatsApp, é, o WhatsApp. Ué? Então, tipo assim. Não, esses dias, eu, até esses tempos, eu tentei colocar a Gumer lá, né? Aquela uhum. plataforma. Eu, tô cara, eu fora. Eu fiquei, tipo, sei lá quanto tempo pagando o Gumer. Eu falei, ah, larga a mão. Não, não adianta, o povo não quer pedir isso aí, não. Você acredita que tem lugar lanche, principalmente, que, que eu prefiro o que tem Gomer e eu peço no outro? Só porque. porque cara? cara, porque um. Eu... É pelo mesmo motivo que você tirou lá. Ah, bicho, daí você tem que entrar lá. Nossa, daí você tem eu que fazer acho, pedido. Eu acho tudo daí de bom. Cê... Então, não, mas é, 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 é isso. É, meu filho, meu filho é igual. vocês é, assim, são novos, né, cara? Vocês são guri né, gente. cara? Eu sou velho. Tô fora, fora. O iFood mesmo, eu não sei como que é a plataforma do iFood. E, e você sabe, e eu, agora você falando isso, meu grande público é mais velho. Então, realmente, não vai pedir na Gumer. Não vai, vai. Ou vai lá ou vai no WhatsApp. Vai, vai, vai teclar lá com a Lu e a Lu vai mandar o pedido dele. Já tem uma pessoa que fica lá. É, fica lá. Esses dias ela até falou para mim: Carol, pelo amor de Deus, me socorre aqui, que eu tô, com a, tô atendendo e o WhatsApp tá não para. Eu falei. Eu, eu sentei, eu falei, Jesus amado, o que, que é esse WhatsApp? Como é que ia é ter. Porque é umas. E depois volta, né, cara? Tem é é... 60 mil perguntas que, tipo assim, tá tudo no cardápio. Porque eu já montei o cardápio tudo discriminadinho, tudo certinho. Só envio, tá pronto, tá lá os tamanhos, quantas pessoas hum? servem, quantas gramas. <laughs> Não dá, o pessoal não dá conta, você tem que desenhar mais e mais. Não né? dá, não dá, não tem como. Mas é um caminho sem volta, né, cara? Daqui a pouco vai acabar. Tipo, o meu perfil vai acabar. Vai não, ser mas só eu acho que digital eu... mesmo. Eu não sei. Eu acho que sempre vai ter gente que vai querer só o WhatsApp conversar. Eu falar, eu quero. Você vai durar, por exemplo, mais de quantos anos? Desse jeito? <risos> <risos> Nessa toada. Nessa toada com o aí, velho. Né? <laughs> Ih! Fica tranquila que <laughs> daqui a pouco tá migrando aí pro, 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 pro iFood. Não, mas é. é eu tava, a gente tava conversando isso que eu. Cara, eu comecei a ficar meio assim. Eu tenho filho, né, de 14 anos. Eu tô deixando tudo pra ele fazer. Já comecei a largar a mão das coisas. Falei, cara, vai lá. Faz, pede você. Pede, pode pedir, já vai lá, ajeita a TV. Coloca <laughs> no. Já tô ficando aqueles velhos assim, ó. Que, mas eu não sou. Tem. É, é muito. O delivery de vocês é muito forte é, é o que muito a, que a galera pede é, para muito. muito forte graças a Deus e evento vocês atendem de... a, a gente já tem não evento grande tipo assim a gente atende muita galera de cela de igreja aniversário agora de uns tem para cá a gente começou a fazer cento de empadas né aquelas meias Trabalheirando. aqui Deus, é uma delícia né prazeroso mas tem fazer. máquina já não tem você faz as bolinhas coloca o potinho ela aperta sai tudo certinho, tem mas ela não é parte. tão rápido quando, quanto a mão ah, não, mas é prática, né? Eu não me... Sério? Sério. Eu até... Eu comprei um outro negocinho, só que a Bia, inclusive, eu comprei um trequinho que ele só vai... Você faz assim, ó. Ele vai indo rapidão, de um em um. Ela odiou. Falou, isso aqui é uma bosta, não vou usar. Vou na minha mão. Tá bom, então senta aí e faz. Rapidão ela... Fica perfeito o negócio. Tudo igualzinho. Olha lá, cara. A Gedalva lá na cantina romana até hoje, cara. Todas as massas artesanais, Na mão não tem máquina não tem você vê a galera na produção lá não tem uh, teve no final do ano na verdade de todas as épocas mais movimentadas eu chamava uma funcionária nossa e ela ficava para mim Carol tem que comprar a máquina a máquina é essa aí aí eu ficava Puts", fui olhar é caro pra caceta. aí eu falei cara será Deus aí agora faz pouco tempo entrou uma funcionária nova cara a menina é a própria máquina ela é uma máquina simplesmente. Você olha pra ela, tipo assim, ela chega, do nada, ela abriu 200 empadas. Você fala assim, bicho, como assim? Iguais. Não é zoado, não é estragando nada, é tudo perfeito. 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 A guria é a monstra. A Camila brinca assim, cara, essa guria me bateu de, de surra, porque é surreal o negócio. Você dá uma meta pra ela, triplica. É, é. Ela é monstrona mesmo, ela é monstra da empada. Massa, né? Puta, massa demais. Bom demais você olhar e falar, cara, eu consegui essa pessoa, sabe? Porque é difícil, né, cara? Por... É difi... Essa é outra parte que o, o empreendedor ele sofre. Achar gente que não só quer receber o seu salário, quer trabalhar, quer vestir camisa, quer estar junto com você. Ou só quer receber o salário mesmo, né? Mas é. Só quer Posso subir receber... de todo dia 30 só pra pegar o dinheiro? Só, é, só falta isso eles falarem. Eles vão falar Sim. um dia isso. É, só, é basicamente <laughs> isso, você que se foda. Você tá com seus problemas, suas contas. Que se lasque, fera. É, mas eu tô, eu tô vendo muita discussão mesmo. Os caras não estão nem pra empresário. O mal do mundo. Não tá nem pra aí. Pra muita gente são empresários, que eles falam, cara, mas. Como assim, cara? Aí, gente... aí você vai lá e escreve um negócio, aí lá vem ele falar, vira empresário. Falei, mas vira empresário, ué. É? Aí você vai falar. Aí você vai falar: pega a sua folha de pagamento, aluguel, água, luz, seus boletos, tudo caralhada de boleto e ah, eu não tenho nem... Nossa, essa parte é difícil. É, e não dá. É difícil. Então, vamos falar de coisa boa, cara. Bom, sonho. O Bruno, eu já sei o sonho dele, tá? Tá. É, qual que é o seu, em relação à, à empresa? Tipo, o que, que arde no seu coração quando você fala de crescimento, de onde você quer chegar? Sinceramente, eu comprei o sonho do Bruno. Que é ainda ter uma, um empadão da Carol em algum aeroporto. É? É. Ainda vai chegar esse momento. A gente vai estruturar para chegar nesse ponto. Esse é o, o time, mas tem que ser bem estruturadinho para não surtar. Ah, mas é isso que na hora que você deita a cabeça enquanto você pensa: é, é você visualiza é, então, uma, então, um no aeroporto ou, e, ou algo similar e assim, é isso. E a isso. E outra coisa: eu chegar no momento da minha empresa que eu tenho uma estabilidade, que eu consiga pessoas, funcionários, como a Camila, por exemplo, que eu sei que existem mais pessoas assim, é só questão de achar a Lu e as minhas outras funcionárias que também estão lá estão desse desse mesmo jeito eu achar pessoas cada vez mais pessoas e que eu possa sair fora da operação para eu poder crescer <laughs> eu não quero ficar mais lá dentro pode dar eu dou notícia você não, não. você você é. vai você vai sair nunca vai sair <laughs> Você não. pode escolher um sábado, um domingo, mas. É, sábado eu não. Banho vou de mais. sol, tipo banho de sol. É. Assim. <laughs> vai lá, vai lá. lá, lá. É na <laughs> hora que tá legal a festa, vou ligar, ó. Ah, Patrô, é volta sério. aqui, vai dar o cara. Não, sábado, sábado, sábado agora. Tava deitada mesmo. <laughs> sábado eu falo, gente, banho é o seguinte: imagem. sábado, vocês não vão ver minha cara, ninguém uhum. me manda um WhatsApp. Eu morri, entendeu? Não existo. Aí a Camila me liga. Carol, é o seguinte. Desculpa te ligar, primeiramente. A balança quebrou. Falar que bom. Cara, mas então... mas Vou ter que ir aí. Eu acho que é isso que a gente tem que ensinar, cara. As pessoas, eles... eles tão a muito resolver, né? A, cara, é só... Cara, patroa, se ela te ligasse, no ia lindo. Patroa, quebrou a balança, eu comprei. Depois você me reembolsa? Isso. Tem não, isso também. Cara. Não, cara. Não, Eles vão ligar e falar, patroa, vai tirar você. você Ué, não. ó... E a loja é do, duas, do, duas lojas do lado, né? Tô brincando, assim. Mas do lado era só comprar a balança. É. Ué, velho, vocês não são tecnologia? Tô vendo vocês saindo da loja, pegando bispa ir lá, é só ligar no lugar e pedir pra entregar. Eu cara. sou 100% eu tenho... isso, eu peço, mer... faltou alguma coisa. A Bia me fala, Carol, acabou não sei o que, eu... iFood. Então, mercado iFood. Paga uma taxinha É, desde daí é, pra... você já sabe, pô, não pode acontecer, mas pô, na, na, na emergência vai, ué. Sim. Vai. Mas é isso que eu tô falando. É essa parte que eu tô falando. Não é sair 100%, mas que eles saibam assim, conseguir lidar com os problemas sem me ligar. Sem ter que. Você acha Pode que isso pra Camila, por exemplo, a parte de, de qualificação técnica, além de qualificação Ixi, pessoal, Tirou Tira olhança, tira que, não, que o Bruno é é vai fazer? foi essa bebida aqui, ó. Fez... Esse troço aí. <laughs> é, o Bruno não deu inchado, Tá boa, né? tá boa. <laughs> tá boa, cara. Deixa isso, tá boa. já. Você, você também, né? Eu dei uma enxada. <laughs> <laughs> Seu meu foi mês passado. <laughs> e ah. eu nem tomei isso daí, não. <risos> Obrigado. <risos> <laughs> você nem precisava falar, alguém precisa abrir o olho dele. Cara, cara, eu tô voando, velho. Ele tá magrinho. Fiz bariátrica. <laughs> Sou um ex-bariátrico. É, mas qualificação, você acha que resolve? Por exemplo, você tem uma Camila, correto? Ah, right? Camila já é maravilhosa, Não. sem querer puxar saco. Mas ela te liga pra pedir balança, pô. É, é maravilhoso, mas não é, é que maravilhoso é perfeito. Não, não, não é perfeito. Um é um é. Mas eu acho que é uma coisa mas, que a gente, mas a é gente que tem que eu, lapidar tenho, na tirar é da o que eu tenho falado para a Camila, em, até em relação a outras coisas assim, porque a Camila hoje ela é classificada como coordenadora de produção. Então eu falo assim, Camila, você tem, por exemplo, uma das coisas que eu converso muito com ela, se impõe, cara. Você que tem que resolver os problemas dentro da cozinha. Mas é difícil, né, Bruno? Eu... Não, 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 não acho eu que acho é difícil. Eu acho que por isso que eu vou voltar à pergunta anterior. Porque é perfil. É, eu, vou voltar é. Lá, eu vou voltar lá no começo, que a gente não terminou ela. É, não acho que é perfil, é que a Carol acabou de falar, né? Ah, você é, tem que se impor, beleza. Isso é uma frase de impacto que não vai resultar em nada. E a gente vai falar dez vezes a mesma coisa. Por isso que eu perguntei. Qualificação Ai. é importante porque você tem que ter uma mudança de chave ali. Prática, né? Então, assim, a Camila, por exemplo, talvez tenha uma, a capacidade que você precisa para ser uma pessoa que vai resolver suas coisas, né? hoje E hoje Marciana. tem muita ferramenta, né? Hoje, inclusive, a gente vai, vai enxergar aí a galera para mandar para a gente. E você vai ter um monte de ferramenta de, de curso que ela pode ser introduzida para que, que ela desenvolva, por exemplo, uma parte de liderança que talvez. É, um curso de liderança, né? né? Por exemplo, né? É, então, assim, é uma, é uma solução, porque a gente fala bastante sobre, sobre qualidade é, de funcionário, bastante sobre a falta de qualidade Sim. também, né? E, e você tem uma ferramenta humana na mão muito boa, né? A gente citou aqui algumas vezes, você falou da Camila e, e que nem a gente estava falando, ah, pô, vou, sai, eu quero sair do. Beleza, eu vou. dá para sair. Não dá. não mas 100%. Aí tem, né? não, mas aí tem uns BOs, tipo assim, BO entre funcionário. Aí. O negócio não vai. Se eu não for ali e falar, ô oh, caceta, vamos, peraí. E aí, vocês vão meter o louco aqui até quando? Até que horas? Para, não é assim. Vamos fazer assim, é assim que tem que ser feito, é assim que tem que ser feito. Então, realmente, você me deu essa ideia? Realmente é uma coisa que eu tenho que fazer. Às vezes, é, às vezes não. Eu preciso colocar para caminho um curso de, de. Porque você vai ter mas que Cê... bem esse curso, tá? Porque você vai ter que ter uma outra Carol lá na B. O único jeito é ter não, uma não outra abriu. Carol lá dentro. Porque tem curso que vai abrir o melhor dela para ela. E tem curso que vai tirar o pior dela. Que aí hum. você perde funcionário. Eu cansei, perdi amigo já por causa disso. Sério? Os cursos que eu fiz, eu falei, cara, vai lá e faz. O cara virou um monstro. Sério? Esse que dá medo, né? Não, mas não, mas é, cara, é a vida. Você vai ajudar, beleza. Ah, não deu certo? Próxima. É, porque a Camila é muito boazinha. Ela tem... Falta ruindade nela. É, faltou... Deixa então, uma semana com o, Bruno. Deixa com o Bruno. Sangue no olho. Uma O Bruno não deixa entrar. Não, ele tá falando do outro Bruno. Ah, tá. Bravo. Deixa ela uma semana comigo que ela vai tirar o melhor dela. Ou o pior. Mas é verdade, chega uma hora que ela tem... Qualquer profissional vai ah. ter que dar um salto. Ela tem, que, ela tem que mudar ela tem que mudar a perspectiva dela de, de como que ela enxerga, porque é, senão ela vai ser sempre... E... A me, a me, e tá tudo certo. Só que às vezes é egoísmo também, né? A gente fala, cara, eu vou botar uma outra pessoa aqui porque essa pessoa... Às vezes você tem que tirar o melhor dela. Não, é eu tirar o melhor dela. Né? Ela tem que, me, tem, tem que melhorar ela. Mas é un... eu acho que o único jeito, em resumo a isso, é que quase nunca vai existir. Eu sempre falo isso. Pô... Podia ter mais uns dois Bruno dentro da minha empresa, né, cara? Eu queria mais uns três Bruno aqui. Pra... Tô falando de perfil de ser resolutivo. Sim. De falar assim, cara, eu vou lá... É, e, não, e não é fácil, né, cara? É, Sim. mas tipo assim, igual, tem vezes que a gente... Eu ah. não queria mais um Bruno, não. <laughs> hum? Eu não queria ter mais um Bruno, não. Cara, eu tô te dando todas as oportunidades que você precisa <laughs> na vida. Tá? Já te subi de cargo duas vezes em dois anos. Aumentou não, o salário. Aumentei salário. Pô, você oh, não tá véio. Satisfeito, véio. E ainda tá reclamando. Tá e difícil, daí daí né? sai daqui ele fala assim: ah, o mal do mundo é o um empresário, né? É. É pode. isso. Complicado isso daí. É, nossa, não tem palavras. <laughs> Mas agora voltando, tipo assim, eu já, eu já tenho a, a possibilidade, por exemplo, no final do ano eu pego, viagem. Falo, eu vou pra arte da na natureza. Falo, Camila, tá na sua mão, se vira, fera. Eu não me ligo. Mas você sua... desliga? Tipo assim, se desliga. 100% do... não. É, não tem como. Né? Por que eu Consigo. peguei teu é lá. Claro. Claro. É igual o negócio aí. do Instagram. Deixa eu umas coisinhas aqui. Às vezes o Bruno fala assim: oh, esse dia mesmo, acho que foi na sexta-feira que eu saí do quiosque, eu tava cansadaça. Aí eu falei, mandei a mensagem, Bruno, acho que eu vou pra casa. Ele falou: é, vem mesmo. Aí eu passei lá na loja, eu falei, cara, como que eu vou pra casa, Deus? E o Instagram? Eu tenho que postar as coisas. se eu não postar, eu não vou. Não, não, não vai vender. <laughs> e aí, quem que vai fazer essa parte? Não você tem que contratar uma agência. Mas a agência vai ficar lá o tempo todo? Não vai. Aí vai ficar postando foto repetida. Não, vai ficar te enchendo o saco pra você postar. E aí eu acho uma bosta isso daí. O quê? Eu acho uma bosta, alguém enchendo meu saco ou postando foto repetida. Então daí você tem que fazer sozinha, então, tá vendo não tem jeito voltou pra comer mas é, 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 é exatamente aí, isso aí esse dia eu falei pra ele acho que era umas duas e meia da tarde cara fui sair da loja acho que era oito e meia nove horas e o Bruno cadê você cadê você você nem chega mais cedo você nem chega mais cedo, você nem chega mais cedo. não eu tô aqui por que você não bota o Bruno pra postar as coisas aparecer lá assim tá com tempo pô? boa noite vocês pô. gostariam de uma empada <laughs> oh, cara, eu acho que o bonito da PC da bem, cara. É, teve uma época no começo que ele fazia, nossa cara, eu passei muita. Eu tive... Isso, foi uma... Isso foi uma briga feia. Porque eu te falava, para, velho, você tá enchendo o saco das pessoas. <laughs> Ué, tá certo, velho, ele só impulsiona, ó. Tá você lembra do isso? O que, que ele fazia? Ele fazia lista de transmissão. Puta, não faz isso, não, cara. E ele é uma não, pessoa, cara. só que ele é uma pessoa que acorda às 5h30 da manhã. Muito bom. Aí Bruno. ele mandava às 5h30 da manhã, bom dia, vamos fazer sua encomenda? <laughs> o Bruno é aquele Joselito sem noção, tá ligado? Você acorda, tá, tá lá, ó. fala, não, mano, é. Aí peraí. Aí minha, chegava a minha amiga e falava. Ô, Carol, pelo amor de Deus, fala <laughs> parar, cara. Você e eu tenho certeza, certeza que não. o Bruno tem aquela característica que ele usa técnica de, de pirâmide, tá ligado? Sabe aquele, tipo, Rinodê. <laughs> Que ele pega, ele tem umas técnicas que é assim. Bom dia. Você quer empada de frango ou de carne seca? Tipo, é, assim, é, é uma das duas. É uma Que horas que eu posso não. entregar? As 14 ou 18? Cara, você é. acertou o Ele então, é é é já fez dinode, é. velho. É isso. É isso. Cara, é isso. É isso Era ou não? É isso. isso? Eu tô falando, velho. Não, teve uma vez que ele falou pra um cara assim, ó. Cara, essa eu não vou esquecer. Primeiro teve a, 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 a. Da vez que minha amiga, uma amiga nossa, chegou e falou: Carol, pelo amor de Deus, fala pra mim, a <laughs> tá achado, porque assim. Não é assim um dia ou outro. É todos não. os dias, cinco e meia da manhã. Mas é aquele. Todos ele, os dias. Ele, ele leu o livro, o Como Enriquecer. Daí ele é consistência, né? Todo dia. Senão não enriquece. Né? Mas, mas você já leu também, né? Como, é fazer, como fazer amigos e influenciar pessoas. Melhor, do melhor livro da, da história. O Bruno fazia, leu Como Fazer não, Inimigos <laughs> e <resto. deixam> <laughs> Pessoas. Ele fez ao contrário. Nossa, aí eu falei: Não, Bruno, Bruno, para, para com isso, porque tá dando errado, dá você certo, tá queimando o meu negócio. Para, véio. dá certo, sim. 5h30 da manhã não é horário de vender empada. Para. É 9 ah, horas, é aquela aí, fominha, né? 5 que... e meia da manhã o bairro já tá falando da empada. Né, Puta. É, é Os velhos da padaria é. que estão seis horas da manhã <laughs> tomando café. Você recebeu, deem, é, receber Foi daí. uma prova que isso enche o saco é que hoje ele recebeu uma mensagem de uma pessoa aleatória de transmissão bloqueou falou, Filha da puta, todo dia esse cara me manda mensagem. Certeza que eu tô na licença de transmissão, eu vou bloquear esse cara. Aí eu falei, aí viu? Lembra, Bruno? Lembra? Então o resumo de hoje, Carlinhos. Ah, semana até hoje. Não, não, não. Não, eu parei, parou, faz Faz tempo que parou. É proibido. Não, não pode. É, depois que deu certo, eu sou errado, né, Bruno? Depois que o negócio andou, eu é que sou eu sou o Bruno é muito influente. Ele pegou, ele pegou o contato de todos os donos de loja do Comper. Dele. Não, tinha ele faz uma lista de transmissão dos funcionários do Comper. Tinha gente que, é que falava sabe. assim, ó, tinha, por exemplo, um terceirizado, assim, que ia prestar algum serviço na empresa, ele fala assim. Ó, é o seguinte, se você não comprar uma empada, hoje eu não fecho, tá? Se, não, Muito seu, bom. seu serviço não vai ser pago. Aí o cara ia lá e comprar. Mentira, <laughs> cara. Mentira. Ah. Mentira. <laughs> Pá, ah. Tirou o dia pra visual. Vocês saem pra jantar, cara? Tipo, vocês são consumidores de. Ou a loucura do dia a dia e uhum. não. De tirou essa alegria. Tirou essa. A gente vai e pede. Deli é mais é livre É? Uhum. E depois hum. da Bari também é menos ainda, né? Bari, ó. Porque você não. Você vai comer o quê? O que vocês comem? Essa que era a pergunta. Sopa? O que vocês... Cê... <laughs> não, ué. Vai saber. Pô, eu gosto, pô. Não cara, Nossa, cara, é sopa. Sopa é... Tomara já, que tá? minha nutricionista não esteja vendo isso agora. Mas eu gosto muito de hambúrguer. Qual que é o melhor de Campo Grande? Puta hum. E de na grande. sua opinião, tá ligado? Não tem o melhor, pior, mas que, já, qual que já, você gosta? Mas tem hambúrguer de empada. Aí dá pra fazer. O quê? Burger de empada. Puta, que bosta. Não. <laughs> Por favor, Marcelino. <laughs> qual, qual que você gosta? Eu gosto muito do... Qual que você pediu esse dia, né, Que tava bom pra caramba. Do Mato Burger. Já provou? Não. Mas já eu sei qual que é. Cara, tava bom pra Do cara. Mato, do Alex, um U, né? Do Alex. É. Não é do Alex? Não sei, cara. cara. É aquele... Do Mato, aquele... Putz, tava, tava muito bom. Tinha um que eu pedia também com... Depois eu... Ah, tá. Não, não é do Alex, não. Já sei qual que você tá falando. Não, não safari que vocês curtem safari é bom pra caramba Puta, é, sem erro né é desde sempre erro. né tem erro Se dia eu fui é, lá de novo depois de anos que o Marcílio falou que, que não, era, não, não, era, era pra, bom pra, pra que... mim ele é o melhor pra mim é o melhor pela consistência né? eles estão sempre iguais há 10 anos igual é, ao mesmo o lanche é longe. Muda, né? então, então, muito bom, pra mim né? ser melhor é isso agora você tem um, hum. tem amor eu tenho é eu tenho, tenho... Não, você tem um você, você gosta de ah caramba, é sabor eu tem, já... é eu tenho, tenho alguns carinhos aí por sabor até é, hoje. Um ca cavalo, né? Cavalo, hambúrgueria. Ah. <laughs> Vamos falar todos hambúrgueria? Burger Pub é gostoso. Já comeu lá? Burger Pub comi. Não gostou? <risos> gostoso. <risos> não, gostoso. Não tá entre os meus preferidos, mas é gostoso. É né? isso daí, eu fui, mas fui, é eu perfil pro, Eu fui provar, fui provar esses dias. Cara, então... Lá. As, Faz tempo A gostoso. gente precisa esclarecer isso, né? Quando a gente fala do lugar, é porque a gente não bateu o nosso não. E outra pra, coisa não. também, que nem, por exemplo, muita, muita gente Ei, fala esse assim, é pô, normal. vocês... Será Você é que não? eu escutei esses dias? Fala assim, porra, eu assisto vocês lá... E, cara, vocês sabem o tamanho da influência que vocês têm? Não, não porque, não porque, sabe, vez porque em... a gente tá cagando. Ele não... é, <laughs> falou assim, porque, porra, cara, de vez em quando vocês falam, eu falei, cara, a gente só fala a verdade do que a gente sente. É. E, e não tem nada a ver com... Tanto que eu deixei claro, não é melhor, é pior. Cara, qual que você gosta? Qual que você curte? Sim. O Marcílio, por exemplo, tem uma característica em relação a alguns tipos de lanche. Eu tenho outra do que... Eu... E tá tudo certo. Que nem você falou do, do pub, que é... Que é ali na frente da praça, não é? Do, é, do... é. Isso, é fui, fui provar lá. Cara, Barão é... Não, não, branco, eu acho. é. É muito gostoso. Não tinha nada de errado no hambúrguer. Nada. Mas Pão, não era car... seu Mas, não, cara, não é uma coisa que eu falo, puta, cara, adoro tal. Sim. O Safari, por exemplo, já concordo. Que, é, o que é, um, é muito bom. que é um hambúrguer, além de muito bom, ele mantém. Não tá entre os meus primeiros de sabor. Mas, cara, ele mantém uma consistência há 15 é. anos, velho. Agora eu preciso de um o madeiro. O que, que você acha? Não gosto. Eu também não. Cara, nada cara eu achei o okay, quê? É, okay. não vejo nada demais. Mas, assim, mas é assim, o que eu todo mundo gosta. Não, mas é tem um legal. agravante. Todo mundo fala que é. Cara, todo mundo fala que é o melhor, melhor hambúrguer. E eles daí já te cria uma expectativa que derruba qualquer. É impossível você achar que é bom. É que na verdade o slogan deles é o melhor hambúrguer do mundo, né? Esse é o slogan deles. E aí você vai e põe a sua régua lá em cima. a gente que fala cima. que ama, que não sei o quê. Eu falo, cara, como mas assim? Mas é gosto. Então assim, eu acho que tem muito mais a questão por trás dele. Porque, ah, é ruim, o, por exemplo quando eu vou lá porque de vez em quando tô no shopping, que, sei lá, amigo quer almoçar lá, que adora o hambúrguer de madeira. Eu vou falar, ah, não. deu como o de cordeiro deles, que é muito bom. É bom. Eu pedi, eu não fiquei é. feliz. O, o de cordeiro deles é um, é um que eu, eu não peço hambúrguer normal. Qual ah, o que é? De hambúrguer? Eu gosto de dois aqui em Campo Grande que faz parte do que eu curto, que é o Micheles e o é muito bom. O Michelis e o, o Alts. Ele, eles deram nota pra todos os hambúrgueres que a gente falou aqui. É. E ele o não Michelis? sei qual qualquer é, qual que é. Eles são clientes do padrão. Então, vamos lá, ó. Daí... Michelis, elas, eles são meus clientes. Então, pra mim, é os dois. E vai no Alts. O Alts é um de um, um amigo meu que, inclusive, os molhos lá ah, do Foron... Ah, você do podia Coró. chamar os, o, o Júnior. Já, já, já veio, pô. É? É, é que você é não é, assiste o Maturna. É que você não vê o Maturna, é. não adianta falar. É. No, no dia que você assistiu o Maturna, você é. vai ver que eles vieram. Vai <laughs> no Alts... Que é muito bom também. Aonde muito. Que é? é ali na... Tem, é food? Péssimo. Deve tem. Ah, então pronto. Tem, tem, eu sou tem. igual a você. Tudo aí food. É. E daí lá tem o ketchup do Poró, tem, tem o barbecue do Poró também, tem alguns molhos lá. Ah, de você quer vender não. seu produto, né, malandrão? Não. Pior que... <risos> pior, <risos> que pior que... Tô brincando. O que mesmo. menos compra, eu, eu te falo <laughs> um monte de hamburgueria, um monte que tem... Minha... Não falei nenhuma delas que tem o, o produto do Poró. Daí eu poderia ter puxado o saco pra quem compra muito. Porque é legal isso, né, cara? Você vê sobre quantidade. Bicho, tem um hambúrguerinho em Campo Grande que salva é, o food, né? Porque eu tenho uma linha específica para food service. Sim. Que é de 2 quilos o. Cara. Você tem aquele. Deite pra vermita, cacete. O molho Thai lá? Tem. No Daí ele, cara, vende muito. E, e, cara, não é. E vende assim. Eu tô te falando no iFood. Em... Bicho do céu, os caras faturam. Pra cacete. Não tô brincando com 20 motoqueiros deles, Júlio de Castilho, aquelas bandas lá. É. O Alts? Ah. Não. Proburgo. Tô, pro tô falando de... É bom, pro Proburgo. Nunca pedi. Ah, é bom. é bom. Cara, eu... Ele é... Não, porque eu gosto de podrão. É um não gosto de... É, é, então, é isso. Não, não é podrão. Não, não. é lanchão bom. É lanchão bom. Ah, não, não eu... pode mais Mas falar é podrão. É isso com o, o que é gourmet? Não, não, não gourmet é um gourmet, pão... Gourmet, gourmet é um pão... Cara, um pão, uma uma pão um mais um alto. É, o pão deles é normal. O hambúrguer é mais alto. Ah? O hambúrguer é mais alto. Podrão geralmente é. É ruim. um 120 o. É, um, não um um pode falar podrão, mais. É 120, o um hambúrguer é 120. É, é saíram umas normal, piadas aí, eu, eu fico, pô, é tão gostoso falar podrão, não vou comer o um podrão. É. Mas eu acho que o lanchão, que seria o podrão, esses lanchão. Tanto que semana passada a gente tava aqui com o canil, né? Quem, quem tava aqui com a gente era o canil. Eu, que vi, ele, eu, que eu perguntei, eu falei, como vocês se autodefinem, pô? Queria entender por quê? Porque eu, eu mesmo não consigo não consigo entender o que, que significa hambú hambúrguer gourmet não, não ah é porque tem um porque tem pão uma Bruno, coisa... vamos então vamos lá divisão de fases é, só bem. tinha um prensadinho um lanche lá da, da pedra uhum. e aí quando abriu o bross com um pão mais era um brioche é gourmet. um pão brioche um hambúrguer maior cara mais atenção no molho tal tá, tal tá, tal tá. cara mais gourmet mesmo sabe tipo procurando muito mais sabor virou gourmet, gourmet. Então eu vejo hoje que tem uma... Eu perguntei pra eles falaram, não, a gente é lanche tradicional, né? Ele é, falou, ele falou a gente é... Ele falou, lanche é, é, é o padrão. É gente que não falar. Então, por exemplo, uma coisa, assim, é, eu, eu gosto muito de Smash. Eu também gosto. É, eu, eu acho é que, uma coisa o, que eu bem fe... o bem feito, o Smash bem feito, às hum. vezes é melhor do que um... Já comeu aquele Burger Tio? Burger to you. É só Smash lá. É ali na, no... no... Perto de Pernambuco ali, não? Não, é na furna. É na furna, eu sei. Que não, nunca comi, nunca comi. Bom? Bom. Bom, eu gostei, né? Então, depois de 40 minutos falando de hambúrguer, que na verdade eu ia perguntar pra vocês de vários. <laughs> e e, e demo uma aula de, de hambúrguer. Eu já vi que vocês de gostam de hambúrguer, hambúrguer porque vocês falaram de 14 hamburgueria Na hora que eu falei que eu gosto do Michel, você falou: caralho, é o melhor. <laughs> eu não entendi essa. É. Uh, é muito bom pizza. O que, que vocês curtem? Pizza, eu gosto da sottile. Sotile, É, ali na Chácara Cachoeira. Show. Eu não acho conheço. muito gostoso. O que, que é? Pizza tradicional. Bressane, pizza... Bressane. Bre... Bressane. E tem uma outra que é ali na Hiroshima. Hum, não é... lembrou o nome, não é boa. Vamos para comida italiana. Claro. <laughs> a pizza, né? Foi mal. Qual que é? Qual que é? A pizza? É, o nome da pizzaria. Que é a terceira, né? Sotile não tô lembrando o nome, é uma caixa azul só, mas é bom pra caramba. Fayette. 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 Putz, eu acho aquela pizza maravilhosa. A fermentação longa lá também, né? É. 24. Você gosta de lá? Eu que fiz. Hum. <laughs> então tá explicado. Nunca é, fui. Eu, oi, ele fica rindo de você, ele tá achando que vocês têm a mesma idade. Ele, ele é mais velho, tá? É só o tamanhozinho dele. Cara. É que não é coritiano, né, mano? <laughs> o bagulho é nóis. Nice. <laughs> Pizzaria, lanche. Vocês gostam de comida japonesa, assim, de sempre ou não? Tem uma pô, né? Gosto. Deve dia Vocês não saem muito, né? Vocês é. não saem pra Eu gosto da, de iFood. food Tem uma querinha e Naru. Mas a gente pede. A gente ah, tem... a, gente tá a gente tá falando do Naru, naru né? Yaksoba, por Tudo. Guiosa da temaqueria Gyoza da temaquerinha. Tá merda. Não tem igual. Estuca. Tem igual. Eu estuca. O Bruno falou que o guiosa da temaqueria estuca qualquer lugar. Humilha. Humilha aquele molhinho. ele falou. Aquele molinho Nossa, esse muito bom. O da, o do... Você gosta de guiozo? Adoro. Nossa. Meu Deus. Eu sou viciado, guiozo. Adoro. Cara, por mim eu só, tipo, só comi aquilo. Que, é inclusive participei lá do, dessa questão do guiosa porque eles faziam lá, depois eles começaram a comprar. Fiz, fizemos alguns testes lá de diferença, né? Daí eles não fritavam antes. Era, era o guioso só no. Pô, mas no, não frito não. No vapor. Mas no vapor. Eu vapor. Da, é, só que depois, esse que vocês estão comendo é, frito, é, é no vapor e depois dá uma salteada dá um. Sim. Daí foi o final lá, quando a galera pirou. no... Tanto vocês falam, pô, melhor que. É, dia porque doce. se ele fica só no bafo, ele fica molengão, né? Aí tem que dar uma Daí... seladinha. Aí. E hoje não é mais produção lá interna. Chegou. Conseguiram. Lembra que você tava falando, por exemplo? Que é uma. Tudo. Você vai pensar em trabalho, o que, que vale a pena. Eles conseguiram passar a receita, tem um cara que faz a entrega pronto. Que massa. Daí eles só finalizam lá, pra eles valem muito mais a pena do que ter a produção interna, assim como outras coisas. Sei lá, o. O que nem você falou do sweet Chili, né? Tem coisas que, cara, você, tem, um, você tem uma. Não, coisa compensa ali. fazer. Mas aí é tempo, é mão de obra. Mão de obra. É, na produção, né? Então. Acaba que não compensa tanto. É, no final não compensa. É. Daí depende do faturamento, né? Tipo, você tá fazendo conta ali, ou você já chegou num patamar de falar, velho. Ah, vou mandar os outros fazer. Vou beleza. mandar os é. outros fazer e. Mais ou menos isso. Que é o caso da temaqueria. O que né? mais? Do... Churrascaria, cara. Churrascaria, cara. Vocês já me perguntaram, churrascaria, cara, onde que eu levo minha, minha namorada pra comer sushi? Eu quero comer churrasco ela quer comer sushi. Putz, eu aí, falei, mas... tem na frente do shopping ali como é que chama? Tem. Barandas, né? Não, não, não é... barandas, mas... nativas. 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 Mas não Nativa. é muito bom, não. Não? Não, não. Nunca fui. Não. Ela veio pra destruir hoje, hein? Rapaz ah, do céu. Mas é gostoso. Vai... Né, não, cara, é que a gente... E você sabe a gente que, a gente vai a que a gente vai, a gente vai tirar só cortes de você falando mal não, da, dos empreendimentos de Campo Grande. O menino ali, ele falou que. Ele, a gente tem um, ponto, tem um com... ponto que ele falou, tá muito legal, cara. É. Só ah. falou mal dos outros. Ah, amanhã a empresa <laughs> acorda pichado. É. Né? <laughs> não, galera, eu amo todo mundo. É mentira, cara, mentira. Não vai fazer isso, não. Ele não faz isso. churrascaria, vocês vão? Gostam? Faz tempo que a gente não vai, mas aonde a gente vai. Cara, ia e faz tempo que eu não vou, ou... não faz isso não. Um dos maiores arrependimentos da minha vida foi isso. O quê? Não fazer nada. Só trabalhar, trabalhar, trabalhar. É. Tem que. A não. Que mim, cara, bezerro, eu acho que é. Bezerro? Bom. Outro lugar também. Vermelho. Que já é outro sistema, né? É. Vermelho-gril. E você falou dos, dos tradicionais, uhum. né? Os mais tradicionais. Cara, e é. faz tempo que eu não vou em churrascaria, tipo, espeto corrido, em. faz muito tempo. É, e espeto corrido também tá meio que parado. É, mas não, mas é tem, né, cara? Você vai na... O Figueira tem, é, o, Figueira... o... Mas é. o Figueira tá, não tá mais, né? Acho que é só final de semana, na minha É? O né? é. que que ah, é? Que é? O... Pra, pra mim... O... Manura, né, cara? O Manura tem um... Mas é que aí você mescla, né? Então... Uma carne... Uma Puta, uma bom demais. Uma comida árabe. Tipo, esse daí que ele pediu, é legal, pô. A minha eu tava no começo eu quero comer o negócio. Eu Beleza. tava lá em Coxinha, tava no festival lá e saí de lá de manhã e vim almoçar com a minha mãe, né? Daí ela falou: ah, e aí e tal. Daí eu falei: mãe, <laughs> só me fala que eu chego onde você tiver e a gente almoça junto, né? Daí ela falou, ah, ia pedir um negócio, sei o quê, o que você acha e tal. Fazer de churrasco, acabou de fazer <laughs> churrasco. Ela falou assim, faz um churrasquinho pra mim. <laughs> não faço, mãe. Falou? Não, mentira, ela já sabia. Daí ela falou assim, ah, vamos, vou tentar ir no Manura. Eu falei, puta, lindo. Quem disse, velho? Oh, que tá, que jeito que em Dia das jeito. Mães... É, sabe onde que eu fui acabamos indo? É, fomos lá pra... Porque não achava lugar nenhum em Campo Grande. Isso 10 e 30 da manhã. Nossa, fila é fila fila daí acabou indo pra Bom Pastor que tinha várias opções né e a gente foi no Traíras já ouviu falar, Eu já ouvi falar. Bom Pastor é e aí cara uma delícia tipo peixinho, assim sabe é? tudo peixinho frito bolinho ah, de a bacalhau a sequinho tô falando assim é legal porque cara não era um lugar talvez que ia estar tá no meu radar de falar ah, velho já passei várias vezes Sim. lá é, o cardápio vai, vai ter uma muquequinha ali e tal. Peixe, uma árvorezona, uma, uma sombona. É, Gostou? A cerveja vez... trincando, atendimento bom. Dia das mães, fila de espera. Não esperei 20 minutos. Todos os pratos que a gente pediu, tudo certinho. Parabéns pra galera do, do Traíras. É. Uma, uma delícia de Dia das Mães que a gente passou lá. E Tudo certinho. Peixinho, limãozinho, hum, pimenta na gostoso. hora. Sabe aquela pimentinha de fazenda? A mim <laughs> Barzinho. O chip? O chip. Mas né? eu não sou muito de barzinho, né? Mas eu, se for pra ir, é o chip. Vocês vão lá no Old mesmo? Vocês falaram que <laughs> leva o. Aí já foi algumas Como é o nome vezes. do filhote, cara? Luiz. É o que tá Luiz escrito Eduardo. aqui na tatuagem? É. Mas o Luiz, ele não é fã de, de, de sair. De... Né? Não, de sair. Caseiro? Ele só quer ficar com os amigos dele. Ah, a a idade, essa idade é difícil. É. Né? Não quer saber de nada. Mas, mas, isso, hoje, é mas hoje o Chip é top. É top. Ah, é bom demais, pô. Qual que é o melhor restaurante de Campo Grande? Puta, agora você me pegou, hein? É, pra falar mal tem tá na da língua. Brincadeira, Melhor tá restaurante demais, de Campo Grande, Bruno? A gente sempre quer sair geral, com essa... Geral, geral, é, tipo é assim, mesmo. interessa. Puta, adoro. Cara, o ambiente... Tem a Maqueria. Muito bem. Foi na gaveta, esse menino, hein, cara. Marcelinho Carioca. Só, só ângulo, Outro assim. Outro lugar ó. que eu gosto, mas o Bruno não é... Acho oh. que ele não achou muito fã, não. É o... Qual que é aquele ali de esquina que tem o frango? Afonso Pena. <laughs> KFC. Barreto? Não, tem Barreto, Não. É de... É antigo ali, pô, de esquina. Afonso Pena? É. Casa Colonial. Casa Colonial. Putz, senhor. É que você mandou muito bem. Você falou assim, aquele lá que de fundo tem um frango. <laughs> Eu fiquei imaginando as galinhas no fundo do restaurante. <risos> oh, <risos> os, <risos> os puleiros. É que Cara, que loucura é essa? <laughs> é que tem o frango. Nossa, a gente foi lá esses dias e o Bruno... Um galetinho, né? Eu amo. Eu amo. Como Eu... que era o nome daquele que tinha, que fechou, era ali na Euclides da Cunha? É a galateria, né? A Zanotto? Sim, Zano... Zanotto. Zanotto era muito famosa ah, pelo. Eu, eu lembro de lá quando era criança. Puta, agora. Nossa, o Bruno não gosta de frango. Mas eu amo. E lá é bom, hein? Você gosta? Zanoto não. Não, <laughs> ah, caralho. <laughs> eu tô falando, Zanotto, ué. Eu tô falando, ué. Você Zanotto, sério, ué. Tem, tem que falar. Casa Colonial. Eu amo falar programa. Vocês falaram Ninguém falou nada, de Zanotto. Ninguém falou nada, Zanotto. Eu não, não, não. Não? Não, é que assim, não. Me levaram uma situação lá pra comer o um negócio, aí tipo... Aonde, aonde, aonde? Não, fico irajá. Aonde? Duas horas falando lá na... Casa Colonial. Caso. E eles cara falando o dia inteiro do negócio, cara. Então, assim, ficou a expectativa lá na hora que eu cheguei e falei... Não, não, não. Nossa, Mas tudo bem acho feito, mesmo... muito bem apresentado. Só que, assim... Acho que foi o caso Acho que era uma costelinha na farofa, né? Uhum. Aí eu falei, cara, não bateu. Mas tudo impecável, tudo. Tem de medo, puta. Foda. Tem que trazer ele também, né? Temos. Ele é bravo, né? Hum? É? Encontra ele em tudo quanto é lugar, ele tá lá. Assim. <laughs> Bom dia. <laughs> Acabou. É personagem, velho. Será? Será? É. O filho é super, super descolado. Tem que trazer ele também. O moleque é descolado pra caramba. É isso. É isso. É outro? É. Eu, eu preciso é. disso, velho. Uma vez por semana eu preciso disso, velho. É. Obrigado, Carol, pela eu presença. Agradeço, Foi bom demais. Foi muito bom. Aprender mais mãe para, um pouquinho. Eu vou comer pata? A sua é de frango, tá? É de Só sol. pra deixar bem claro. Eu vou levar as duas. A sua é de frango. Eu vi, é... E na hora que ela tirou a aliança ali. Não, eu vou botar de novo é é, só por porque... favor, termina o podcast de aliança, né? Pelo amor de Deus. Eu só tirei porque eu incho, cara. Você me deu bebida alcoólica. E eu não, foi ele. Eu não é... bebi nada, só bebi água. Enquanto vocês estavam no. Assim, olha lá, olha o tanto de leite condensado que você não tomou com. <laughs> Com, com álcool, velho. Misericórdia. Cara, mano. mas ó, parabéns aí, pessoal, de bonito. Agora, sinceramente, isso é, go isso é gostoso, mesmo. eu não sou fã de bebida alcoólica, cara, não. Cara, e mas é. o doce de leite que tem aqui é o mais gostoso do mundo, que é o lado Lagoa da Prata. Ah, Lagoa da Prata. Bovino, que aí é de búfala. Cara. Absurdo, hum, absurdo, absurdo eu amo mesmo. Absurdo. Não, então, assim, <coughs> esse daí é outro, É mesmo. diferenciado. É nóis. Mais uma Tula, 40 e? 84. 84? <laughs> Nossa, que Nossa, que bosta, cara. Eu sou muito ruim disso, cara. Deixa um recado final aí pra galera. Chama aí Assim, ah, tem que assinar pro não. Instagram, pro seu Instagram, como que acha. Pra onde que a gente olha aqui? Qual que é a sua? Cadê Pessoal, a canetinha? Segue da a quase. gente lá no Instagram, no empadão da Carol. Visitem a gente na loja da Três Barras, 872 e no quiosque do Comper Jardim dos Estados. iFood? O iFood é empadão da Carol, lá você vai achar tanto do quiosque como o da loja da Três Barras. E futuramente? Futuramente, Guarulhos. se Deus quiser, Guarulhos. Não, Deus quer em Guarulhos, vai ter este. um empadão da Carol lá. E Franquia ainda não, Bruno. Calma, velho. Larga calma. de ser logo desse jeito, mano. Não, vai ser Misericórdia, tudo nosso. Vai ser no tempo de Deus. Cadê a canetinha? A gente sempre. Vai ia... ser tudo nosso. A gente ganhou esse presentaço da, da Juanita, que é uma matula. E aqui estão. A Juanita. 84 rolhas assinadas por. <laughs> Falta bastante. A gente esqueceu a gente esqueceu cara. um monte, cara. A gente esqueceu umas 10 pessoas. a gente, a gente não vai cara. esquecer. Daí Do um bebida. dia a gente muita vai fazer. Bebida isso daqui, ó. Muita bebida, muita bebida. Tirar hum. um aí, vamos lá, fala mal. Essa caneta não funciona. Vou falar mal, hein, velho. Que... Reni! Meu Deus, onde que... que ele deve estar? Tá? O... Cadê o marca Funcionou. Não, deixa Ele te... não para ah. de viajar, o Reni, cara. Por quê, cara? Não, eu posso, que eu tô viajando e ele começa a tirar sarra, daqui a pouco ele tá viajando. Fala, ah, cara, não fecha conta. O Reni, ele falou que. Tá ganhando no... muito ah? Tá rico, tá rico. Tá rico, rico, rico né? Rico, rico, rico. E ele... ele tá rico sem deixar o panetone pra baixo. Ele fez isso? Ele faz isso. Ele falou que é pura. pura caca. Não precisa. E isso causou constrangimento entre todo mundo. Papai Enio. Noel ficou puto? Papai Noel não é não, Papai Noel. É, acho que papai é Papai Noel. É, é, é. Não, é panetone, panetone. É Réveillon, cara. a boca. Que... É, cara. Não, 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 é, não é. É Natal, né? Não, tá loucão? Panetone é <laughs> o quê? É Natal. É Natal. É Natal, é Natal. Ó, lógico, Otário. trouxa. Abraço, Valeu, Tamo Reni. Tamo junto. Ó. Marquito. Um dia a gente vai abrir aqui e a gente vai falar sobre... A fã do Marciliano que veio aqui <laughs> conversar com a Graciliano. gente. Graciliano. Coloca, coloca, coloca lá, velho. Coloca lá pra cara, gente cara. encerrar. Cara, o Matula87 com Bruno Xavier e Graciliano Ramos. O <laughs> poeta... Eu vou chamar o Graciliano pra fazer um almoço. Só pra mim. Só lá na minha, casa, minha lá, família. Graciliano. Oi, Graciliano, falando nisso, a gente tá devendo um jantar pra Thelma, cara. Até hoje, né? Ô, Thelma, Thelma, a gente vai lá cozinhar pra você, cara. Então eu quero promete. um jantar, um almoço eu quero. Tá eu quer dia escolher dia, o horário né? ainda, Bruno? Quero. <laughs> Não, mas por que mesmo que a gente tem que ir lá fazer pra ela? Porque eu tô pedindo. Só ah, por tá, isso. lógico. Que dia? É, pode ser no próximo sábado? Próximo sábado? Estarei combinado. A gente vai. Eu vou fazer o seguinte. Oh. Não, tá combinado igual, ficou combinado com a Thelma. <laughs> Faz um ano que não tá devendo um almoço pra ela. Mas eu vou cobrar sempre. Obrigado. <laughs> Principalmente do Graciliano. É, obrigado vai lá, sucesso, obrigado. Sucesso. Pra sucesso pra você. Sucesso, Brunão. <risos> <risos> obrigado. Tamo junto sempre. Obrigada. Valeu, Segue a gente lá no YouTube, cara, compartilha, manda pra galera, ativa sininho, Matou o sininho, caralho é tudo, Tula, podcast. Tipo, a gente precisa disso, velho. A gente precisa viajar final do ano, né? Por, ganhar dinheiro, é, tá ajuda tá nós foda, aí, tá foda, né? Tá foda, foda tá né? Foda. <laughs>